E aí, Ezlin, tudo bem? Marque, é, e aí? Acertei agora? Acertou, acertou. Ai, caralho, eu sempre me sinto merda, Tem, várias, eu... tem várias variações. Tem Ezlin, tem Elson, tem o. Já me chamaram de Wendell. <laughs> de é, E, cara, onde eu estudava, tinha uma pessoa que ela era consistente, cara. Ela. Foram... Lei cara foi uns três ou quatro anos errando consistentemente assim ó. já era já era de propósito já eu acho que sim era <laughs> já tava... consistente eu desisti eu falei ah não velho tá bom vamos manter assim é o apelido é assim né tipo a gente aceita não dá para lutar é, com vou a parada né assim, vamos manter assim se lutar fica pior porque aí pega é, mais rápido né? exato cara obrigado velho obrigado por ter Oi, vindo eu que aí eu agradeço cara é, você você é um cara da, do ramo da psicologia é... Eu vi que você fala sobre depressão, fala sobre... Você fez um estudo sobre depressão no, junto com uso de esteroides ou uma parada assim? Eu faço... Eu sou psicólogo de formação. Uhum. Eu sou mestre em neurociências e atualmente faço doutorado em neurociências. Da hora. No meu mestrado, eu estudei a relação entre depressão e estresse, uhum. cortisol, etc. E no meu doutorado, eu estudo a relação entre, entre transtorno depressivo e perda de memória... Com dietas hipercalóricas. Então, a pessoa que come muito muita porcaria, a gente sabe hoje, devido à literatura científica, que a gente tem uma maior conheço. probabilidade de desenvolver alguns transtornos de humor do Ca... cérebro. Ah, eu tô fudido, então, porque é... eu só com merda, cara. Cara, para você ter uma noção, é... Tem um estudo que foi publicado numa revista né, científica chamada The New England Journal of Medicine. Que é uma das melhores. é hoje, hoje, em termos de impacto na comunidade científica, é a melhor revista científica do mundo. Na tá? Existe um jeito da gente medir o impacto das, das revistas. Essa é a... Ela é como se fosse um, o maior podcast da área da, de revista científica. Como que mede esse impacto? A gente mede pela quantidade de artigos que tem publicado, é, fazendo uma conta relacionada a quantos quantas citações outras pessoas da comunidade científica fizeram daqueles artigos. Entendi. Significa que as pessoas olham mais aquela revista. E usam e aí... aquela informação. E usam aquela informação. Então, a revista começa a ficar mais num pedestal e ser mais visitada e, portanto, é mais difícil de publicar nela um estudo. Faz sentido. Esse The New England tem um estudo muito legal, cara, que foi publicado lá com humanos, mostrando que se você tem uma glicose no sangue, açúcar no sangue mesmo, né? tanto é, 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 se você for ou não diabético não precisa ser diabético você tem um aumento de razões de chance um aumento de probabilidade de desenvolver demência cara Caralho. perda de memória mas qual, qual que é esse aumento por exemplo é, é, depend, quanto o estudo mostra que quanto maior é a quantidade de, açúcar, de, de açúcar maior é a chance de você desenvolver pode dobrar triplicar e assim vai indo só que hoje a gente não sabe exatamente quais os mecanismos por onde isso acontece. A gente tem algumas hipóteses, como por exemplo, a ideia de que hoje a gente tem insulina no cérebro, que é um hormônio secretado pelo nosso pâncreas para fazer uma regulação uhum. da glicemia periférica. Hoje a gente descobriu que existe ela no cérebro. Uhum. No entanto, as células do cérebro, que a gente chama de neurônios, eles não precisam de insulina para captar a glicose. É mais ou menos assim. Imagina que você tem um tecido muscular periférico no seu corpo. A célula do, do, da periferia, que não seja do cérebro, ela tem um transportador de glicose que a gente chama de glúteo. Eu vou falar vários nomes aqui para a galera, mas vocês não precisam saber um monte dessas porra desses nomes, tá? Só vou falar aqui para você eventualmente um dia você... Vou, pesquisar. Ver isso daí, você vai falar, eu vi aquele tatuado estranho falando disso. <laughs> tem um transportador chamado glut 4. Esse transportador de glicose... Ele permite que a glicose entre na célula. Então, aqui está passando o seu sangue, aqui está sua célula, aqui está o transportador. Só que esse transportador, ele, a gente chama ele de insulino-dependente. Então, você precisa da presença de insulina para que esse transportador abra para a glicose entrar. A insulina liga num receptor, então você tem a célula, você tem o transportador e aqui você tem um receptor de insulina. Uhum. Quando a insulina liga aqui, ela faz uma cascata intracelular e abre o, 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 o transportador de glicose e entra a glicose. No nosso cérebro, tem neurônios, que são células. Lá no cérebro, o transportador não é o glúteo 4, é o glúteo 1 e 2. E eles não precisam da insulina, eles ah, abrem isso. sozinho. Uhum. Aí. O porquê que no nosso cérebro não precisa de insulina? Porque o cérebro não pode faltar glicose de forma alguma. A gente não pode se dar o luxo de precisar de um outro mediador. Tem que ser direto porque o cérebro é muito caro. É um órgão muito caro para o nosso corpo. Ele tem 2% da sua massa e ocupa 20, 25% das suas calorias diárias. Caralho! É desproporcionalmente caro. Muito Então se você caro, pensa mano. muito, você vai emagrecer. <laughs> cara, uma pessoa que é muito ativa, cognitivamente falando, cansa, cara. Você fica exausto Sim. depois de um papo muito profundo de um que envolve um raciocínio ou de um Vou estudo. Você um um tem bacana. fome, é, é estratégia. Você tem fome. Então o que que se descobriu? Se descobriu que tem insulina no cérebro. E aí tem se perguntado mas por que diabos que a gente tem insulina no cérebro? se não precisa. Você não precisa dessa porra. Por que, que ela está lá? E hoje os estudos têm demonstrado que a insulina no cérebro ela está envolvida com um processo que a gente chama de neuroplasticidade. O que, que é isso? O nosso cérebro, Monark, isso, é isso é uma coisa muito legal, cara. O nosso cérebro ele é plástico. O que, que significa? Ele se molda conforme você submete se submete a experiências. Então, por exemplo, se você aprende uma nova língua, se você aprende um novo conceito, se você aprende xadrez, o seu cérebro muda as conexões entre as células fisicamente mesmo e tende a fortalecer aquela, aquele aprendizado que você teve. Isso a gente chama de neuroplasticidade. É a mudança do seu cérebro frente às experiências da vida. É como a gente coloca uma, uma, um conhecimento no nosso disco rígido. Nosso Isso. disco rígido é feito dessas células e elas mudando, meio que dá a, a informação, é essa, esse padrão que ele mudou. para. Perfeito, fica lá, fica lá. Entendi, entendi. E o mais legal é que quanto mais você joga informação dentro do, risco, do, do disco rígido, melhor ele fica em pegar informação nova. Hum. Então, a pessoa que estuda fica melhor em estudar com o tempo. Pode crer. Saca? É, é muito parecido com o músculo. Quando você treina o músculo, ele se molda frente àquele estímulo que você dá e ele fica mais forte para puxar mais carga. Uhum. Então, a galera que estuda, quanto mais você estuda, melhor você fica em estudar. Interessante. E olha que louco, a insulina no cérebro parece que está super envolvida nesse processo de fazer o cérebro mudar. Entendi. então não tem nada a ver com glicose tem a ver com neuroplasticidade e o que, que os autores têm mostrado hoje em modelos animais então estudando roedores e, e modelos não humanos em laboratório que é infelizmente é o que a gente pode fazer hoje para verificar um pouco mais de perto essas situações tem- se descoberto que por exemplo o cérebro de uma pessoa com doença de Alzheimer que é um tipo de demência caracterizado por perda de memória e tal tem resistência à insulina Hum. O cérebro de uma pessoa com Alzheimer é muito parecido com o cérebro, com o músculo de uma pessoa com diabetes. Inclusive, cara, o Alzheimer por alguns neurocientistas tem sido chamado de diabetes tipo 3. Hum? Quase como se fosse é louco, né? Quase como se fosse um tipo de diabetes, porque você vê o cérebro da pessoa e ela tem os neurônios, que são as células do cérebro, a insulina não liga muito bem neles. E isso faz com que a pessoa tenha menor neuroplasticidade, o cérebro não consiga se manter razoavelmente vivo, aqueles neurônios recebendo nutrientes para viver, e começa a ter uma perda de memória, uma perda de neurônios, e a pessoa começa a perder memória. Então, eu estudei basicamente isso no meu doutorado, e no meu mestrado, eu estudei a relação entre estresse e depressão. Hoje eu, eu, eu tenho um clube. De assinatura Legal. mensal, as pessoas me pagam lá R$19,90 por mês. Que eu abri em janeiro desse ano. Onde eu ensino, originalmente seria só eu dando aula, que eu ensino essas coisas: neurociência, comportamento, sobre algumas neurobiologias de transtornos, o que acontece no cérebro de um TDAH, como melhorar a atenção, como melhorar a memória, usando uma base neurocientífica. E eu abri em janeiro desse ano e queria botar mil pessoas até o final do ano a gente já tá em 40 e poucas mil o oh, louco tudo pessoas. isso é. caralho é. e aí a gente já tem várias aulas com vários professores tem tem até professor que tá ensinando a fazer cozinha básica cara Hã? a ideia é tipo assim ó eu quero montar uma caixa de ferramenta para uma pessoa sobreviver Pode crer, é só uma ideia legal. É, é legal, legal pra é caramba, cara. É. É, tipo, como fazer um ovo frito bom, cara, que não fica zoado. Como fazer um bom omelete, como fazer variações de ovos do café da manhã. Tipo ingre... uma Pokédex da vida real. É, ingredientes, <laughs> ingredientes baratos e maneiras fáceis de fazer para ficar gostoso. E hoje é uma das minhas principais funções. Hoje é, é absorver conhecimento e tentar é, passar pra galera de forma a tentar melhorar a vida usando a ciência de uma maneira didática e simples de aprender. Espero que eu consiga ajudar hoje aqui também o seu público. Carlos, com certeza, não tenho a menor dúvida disso. Você estava me explicando sobre esse negócio da insulina e é interessantíssimo. É, aí você, você falou do estresse e a depressão. Então, o que, que é depressão, cara, de verdade? Eu, eu sinto que, às vezes, eu penso que depressão <laughs> é muito psicológico, entendeu? Porque eu já tive depressão, muitas vezes na minha vida, entendeu? Ah, posso até dizer que talvez eu, o meu estado normal é meio depressivo, sabe? Uhum. Mas eu não sou triste, tá ligado? Eu só não sou ah, muito animado. Eu não tenho muito assim, tipo, as coisas não me dão mais tanto ânimo quanto dava antigamente. Uhum. Isso, isso é depressão? Cara, a depressão é, é um diagnóstico psiquiátrico que é que está na classe dos transtornos de humor. Então existe uma modificação no seu humor. Tá? Vamos diferenciar duas coisas importantes aqui. Existe uma coisa chamada de variação emocional e existe uma coisa chamada de variação de humor. Uhum. A variação emocional, para ser didático para a galera, é como o tempo. Então hoje está chovendo, amanhã pode estar tá sol, depois da manhã pode estar tá frio, depois calor. Então varia muito dentro de uma semana o tempo. Uhum. O humor, que é pelo jeito que você está relatando, é como se fosse o clima. Então no Brasil é um clima tropical você, talvez na sua vida, você tenha um humor mais deprimido. Sim. É, isso é importante falar, Monark, porque a galera em casa muitas vezes fica dois ou três dias muito mal e acha que tem depressão. Uhum. Na verdade, o que aconteceu foi uma variação de humor. De, de, perdão, de, de emoção. Sim. Depressão é quando essa variação emocional perdura no tempo. Você tem manuais para fazer diagnóstico de depressão e você tem que cumprir alguns critérios por um tempo específico numa intensidade específica não é qualquer variação de emoção que se caracteriza como uma depressão. O nosso humor, então ponto, esse é um primeiro ponto. O segundo ponto. Existem vários tipos de gradação de humor. Existe o humor eutímico, que é uma pessoa normal, uma pessoa com humor OK, normal. Ah. Existe o humor hipertímico, que é uma pessoa para cima, uma pessoa muito agitada, é fraca, né? é, E o cara ah, muito para fora, quer sempre fazer, sempre tá com muita gente. E existe o humor distímico, que ela é uma pessoa naturalmente um pouquinho mais deprimida. Não chega a ser uma depressão profunda, embora eventualmente pode descer por uma depressão profunda, mas não chega a ser uma pessoa com humor eutímico, normal. Assim, é uma pessoa que tá um pouquinho abaixo, pouquinho mais triste. Os dias são um pouquinho mais cinzas, não é uma coisa tão animadora. E a vida ela é um pouquinho menos... É, tem Mágica? É é, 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 é uma parada meio assim, exatamente pode isso. Ser. E aí o que acontece? Essa pessoa que tem um humor distímico, um pouquinho mais para baixo, ela tá muito mais perto de descer para uma depressão. Então, eventualmente um estresse, eventualmente uma mudança agressiva em alguma coisa na vida, pode fazer com que a pessoa desça para depressão. A pessoa que está hipertímica, que é muito agitada, ela tá muito mais perto de abriu um quadro que a gente chama de hipomania, que é um quadro de característico de um transtorno de humor, também chamado transtorno bipolar, que a pessoa fica muito, muito para fora. Então compra mais, fala mais, a autoestima sobe, que pode ser, inclusive, danoso para a pessoa, a pessoa fica muito impulsiva, né, cara? Sim, sim. Vai muito para uso de substância, eventualmente fica agressiva, irritada, etc. Interessante. É, e aí o que a gente sabe hoje? Para modificações nos, no humor, não na emocionalidade, no humor. Emocionalidade você pode acordar felizão e alguém bater no seu carro meio-dia e você tá puto, e triste, e depressivo, e mal. Isso é uma, uma alteração emocional. O uhum. humor, para você cair o seu humor, hoje a gente sabe que uma das principais coisas que afetam o humor para baixo, para cair na curva, é o estresse. É mesmo, então estresse. ele é o principal. Uh... Hoje é um dos principais fatores de risco pra depressão, cara. Muita Sim. gente não sabe disso. Mas o estresse, principalmente o crônico, quando você fica muito tempo estressado e você não tem maneiras de manejar esse estresse com uma rede de apoio, isto é, pessoas que gostam de você e estão ali para te ajudar, com algum tipo de hábito saudável, como exercício físico, sono, em dia, etc. Se o estresse persiste, a tendência é que a pessoa deprima. Pode crer. Muito comum, cara. Você vê na clínica, muito, muito normal, a pessoa chega na clínica de psicologia e ela tem um um quadro de ansiedade barra estresse, problema no trabalho, um monte de pica para resolver, não sei o quê. E aí a pessoa começa com o tempo a gerar uma coisa que a gente chama, e você mencionou antes, que talvez é isso que pode ter acontecido com você com o tempo, é, a gente chama de anedonia. O que, que significa anedonia? A pessoa não tem humor deprimido, ela não é aquela depressiva, mas ela perde a capacidade de gostar das coisas que gostava antes. Ela não curte mais jogar, até joga, os amigos chamam para ir numa pizzaria ou pra jogar um futebol e tal. Ela não vai... Ela, cara, se insistirem muito, ela vai, mas não gosta. Não é um negócio que ela... Ah, vou lá fazer, tô louco pra que chegue nisso. É uma pessoa que fica anedônica. Ela perde a sensibilidade de sentir prazer com as coisas que normalmente sentia. Com as coisas mundanas. É, com as paradas que ela sentia normalmente. Caralho, então... eu me tornei essa pessoa, cara. Tô mas aí, chateado. Mas aí eu tenho que te falar uma parada. Ah. Você usa substância. Uso. Né? Não é novidade. É, então assim, não, não é novidade, né? <laughs> sim, sim. O que que acontece? Isso é uma parada importante de mencionar. É, as substâncias, álcool, nicotina, cannabis é, é, e outros tipos de substâncias, elas atuam numa região do cérebro chamada de núcleo acumbente. Nome bonito, né? Para botar um gato. <laughs> núcleo accumbente. <laughs> Gente, o núcleo né? Essa região do cérebro é uma região onde tem nela neurônios, que são células do cérebro, que vomitam dela. Esses neurônios saem de uma região chamada de área tegmentar ventral, não preciso saber esses nomes, e, e vão até esse núcleo acumis que fica mais ou menos entre essas duas orelhas, bem no meio do cérebro. Ah, bem lá na meiuca. Como, perto da glândula pineal. <laughs> mais ou menos perto, mais ou menos perto. E esses neurônios vomitam lá. Dopamina, noradrenalina e acetilcolina. São neurotransmissores, são substâncias químicas que o nosso cérebro usa para se comunicar. entre Isso quando numa... você usa droga, é isso? Quando, normalmente já acontece. Ah, tá, quando difícil. você usa a droga, a droga tem capacidade de aumentar artificialmente esses neurotransmissores. Uh -huh. É como se você pegasse um carro e colocasse nitro nele. Uh -huh. Já existe gasolina, o carro já anda, mas ali você botou uma coisa artificial, uma coisa de fora. Pode crer. Tá? É importante mencionar para a galera que não é só droga que faz isso. A droga ela aumenta artificialmente porque você está botando uma coisa exógena, isto é, uma coisa que vem de fora e você bota dentro do seu corpo. Nicotina, é, é, maconha, álcool, você está consumindo. Mas esses neurônios eles conseguem trabalhar de uma forma com muito mais fricção por meio de comportamentos também. Por exemplo, jogos de azar, pornografia. São com... muito dinheiro. São comportamentos que também aumentam a fricção desse sistema, podendo gerar dependência. A galera tem que começar a manjar que você pode criar vícios comportamentais. Uhum. Por exemplo, quando você está num jogo de azar, ninguém botou do... substância na sua cabeça. Chegou escondido e pingou no seu Sim, ouvido. É só a situação É mesmo, só né? a situação em si. Uhum. E aí tem pequenas coisas que aumentam isso de um nível que pode não chegar a ser viciante, mas que engaja mais a pessoa. Por exemplo, quando você gamifica alguma coisa. Tipo por exemplo, rede social, rede social é gamificada. Tudo, tudo é. YouTube, o a vida é gamificada, o, o, né? Os a vida é, um jogo. É, é, é gamificado. Você tem as indicadores, aí fica vermelhinho, aí fica Sim. verdinho e isso, cara, isso aumenta essa, essa produção desses neurotransmissores nessa região te gerando motivação para você fazer mais. Pode crer. Tem uma pesquisadora norte-americana chamada Nora Volkow. Ela é uma pesquisadora que trabalha muito e trabalhou muito a vida dela com adictos, com pessoas que têm problema com substância. E essa pesquisadora estudou o cérebro dessa galera por meio de ressonância magnética funcional, exames de neuroimagem, uhum. e ela queria ver como que funcionavam esses circuitos em pessoas que usam substância. Primeiro ponto: para entender, no nosso cérebro, os nossos neurônios conversam por meio de sinapses. Hum. Talvez você já tenha ouvido falar esse termo. Sim. A sinapse choque, ocorre de que forma? Elétricos. É, exato. A Só que esse choque elétrico ele é mediado por sinais químicos. Uhum. Então você tem os neurotransmissores que são químicos e eles se traduzem em um choque elétrico. Entendi. Porque tem uma movimentação de íons e esses íons têm cargas. É muito louco. Ah. O nosso, Se eu botar um aparelho para medir a eletricidade, eu vejo milivolts no seu cérebro. Igual na tomada. Só que na tomada é volts. Entendi, entendi. Só que é muito menos. Porque tem íons lá e tal. Olha como que funciona uma sinapse básica. Você tem um neurônio pré-sináptico, você tem um neurônio pós-sináptico. Esse neurônio pré, ele vomita neurotransmissores e esses neurotransmissores se ligam em receptores aqui. E aí, uma vez que se ligam nesses receptores, eles abrem os receptores e entra íons. E aí a transmissão é levada para frente. Quando você usa uma substância, a substância ela bloqueia a recaptação desse neurotransmissor para dentro desse neurônio. Então, o neurotransmissor faz o que ele tem que fazer. E ele volta por uma portinha aqui para dentro para ser liberado de novo depois. Hum. Só que a substância bloqueia essa portinha. Aí o neurotransmissor fica mais tempo aqui. Hum. E se ele fica mais tempo aqui, ele fica mais tempo agindo. O que a Nora Volkow mostrou, cara? A Nora Volkow mostrou é que quando você pega uma pessoa que tem uso de substância de forma agressiva... Eu... <laughs> eu não tô falando isso porque eu tô aqui com você, tá? Eu tô não, falando tô vendo, porque é uma parada... é porque só porque é algo noção. que faz parte da minha vida. E, às eu às a galera que também é Que merda eu me meti de você usar tanta droga. Você tem um público droga. muito adolescente? Não, tá não, É uma galera... É, a minha faixa etária de mais uh, audiência é dos... Uh, acho que é 24 a 35 ah, anos. legal. Hum. Maneiro. Mais ou menos a minha idade. Tenho 20, 28. Ah, então, não. assim... O que a Nora Volko mostrou? É um estudo publicado numa revista chamada PNAS, uma, uma das melhores dos Estados Unidos. É, ela mostrou que quando você deixa muito neurotransmissor aqui, muito tempo aqui, devido ao uso de substância ou algum comportamento, esses receptores que ficavam aqui, eles começam a ser internalizados. Eles criam um processo de resistência. Então, o que acontece? se antes tinha um dois três quatro receptor no neurônio pós-sináptico, número arbitrário né quatro receptor aqui dois entram para dentro porque você está bombardeando muito ali com substância que eles isso aqui tá não tá natural... tá demais é, tá... eu vou descer senão o cara vai ficar doidão o dia inteiro e falando. aí o que acontece sobram dois só que quando sobram dois para passar essa informação na mesma intensidade essa informação, eu digo, pode ser o barato, pode ser a, o hype, Ou pode sensa... ser. Ou o sentimento de bem-estar. Né? o sentimento de bem-estar. Você vai precisar do quê? De uma dose maior. Uhum. Então o seu cérebro vai falar, cara, manda mais porque tá pouco, porque você tem menos neurotransmissor. Sim, sim. Esse é um dos mecanismos neurobiológicos que explica a tolerância. Faz é por sentido? isso que você tem que ir cada vez Faz mais. Sentido. Mais, caralho. mais, mais. E tem um outro ponto, cara. Você me fala aí, meu. Eu começo a entrar nesse assunto e eu fico animado aqui, eu não, não paro de falar. Ver, eu tô gostando pra caralho. Quando. A Nora Volkow mostrou que quando esses, esses receptores são internalizados, hum. essa região do cérebro, chamada núcleo accumbens, ela reduz a capacidade metabólica de uma região do cérebro chamada de córtex pré-frontal, que fica atrás da sua testa. O que, que o córtex pré-frontal faz? Ele basicamente controla a sua impulsividade. Então, ele ele olha ele faz você olhar a substância e fala, não, não vou usar, e hum. volta a fazer as suas coisas. Olha que sacanagem! A droga reduz os receptores, fazendo você querer mais ela e reduz a e sua, reduz a sua freio, e tira o seu freio. Caralho! Então você quer mais e você não consegue parar. Por Esse quê? é para quem nunca sabia como que uma, como que um, uma hum. tolerância é formada no cérebro é exatamente assim. Faz sentido. E aí o que que acontece, cara? Qual que é o problema, Monark? Olha que louco! Quando você reduz esses receptores, quando eles são internalizados, começa a sobrar menos. Na ausência do uso da droga, você tem menos que potência me... de gerar bem-estar. E aí você começa a ficar anedônico. Uhum. Então nada mais te gera prazer a não ser o uso da substância. Caralho, eu sou essa pessoa, mano. Eu sou essa pessoa, que eu fudi meu cérebro, velho. Que merda! Ma... E não volta nunca, Ma... não? Aí que tá. A gente não sabe, mas tem estudos em macacos, hum. primatas não humanos, que o macaco ficou. Tre... É da mesma altura, da Nora Volkow. O macaco ficou 300, 276 dias, se eu não me engano, em abstinência, sem uso da substância e não voltou. Não Os voltou. Receptores, mas daí era cocaína. Tá. Era coca. E, e, e o macaco, se você dá a opção para o macaco se auto-administrar cocaína, ele se auto-administra. Ele gosta? Mas olha que louco. Se ele for o macaco alfa, ele não se administra tanto. Sério? Porque ele já tem prazer em outras coisas. Ele é o primeiro que come, ele dorme melhor, ah, ele escolhe faz as sentido. fêmeas. Então isso abre um leque pra gente pensar que quando você tem enriquecimentos no ambiente, então você, cara, você tem uma boa rede de apoio, você tem bons amigos, tem um bom trabalho, você tem, sei lá, velho, você tem coisas que você gosta, você tem parques, você vai à academia, você tem um enriquecimento que a gente chama de ambiental, tem o uma seu uma boa amb... vida, né? O ambiente é rico em estímulos, <laughs> Sim. a tendência é que a droga não seja tão interessante. Pode crer. Os macacos a gente vê isso. O macaco que você pega um macaco num zoológico é, ou no, no ambiente natural, eles os macacos, os primatas não humanos, em geral, formam uma hierarquia muito perfeita. Tem o alfa, tem o 2, tem o três, tem o 4, tem o 5, até o 30. Pode vai ver. indo. Sim. E, cara, e o 27, humanos, o 27 manda no 28 e nos outros mandam no 26. Claro que eles trocam, às vezes o 27 surra o 16 Sim. e vira o 15. É. E assim vai indo, tá ligado? Quando você dá para essa galera, ó, vocês têm opção, E aí, óbvio, o macaco alfa é o primeiro a comer. Ele escolhe as fêmeas, ele come, bota um monte de comida, ele come, o resto come o que sobrar. E ele tem... Ele que é o líder e escolhe sim, onde sim, vai dormir, e não dorme na chuva e tal. Quando você oferece a opção dele se auto-administrar em cocaína, o macaco alfa é o que menos tem interesse. Porque ele meio que já tem, né, cara? Faz sentido, faz sentido. E olha que cara. louco. Agora a parte que é mais interessante. Hum. Quando você olha o cérebro desse macaco alfa, ele tem mais desses receptores. Hum. Ou seja, pra ele... É mais fácil ficar no bem-estar também. Exato. Caralho, cara. Então que qualquer coisa é bom pra ele. Ele não precisa da droga. Porra, eu nasci um beta então, velho. <risos> <risos> mas, mas, cara, você entende o poder desses estudos, monárquicos? Uh -huh, Eles uh -huh. explicam muita coisa legal, cara. Sim, sim. Porque o que, que você vê que a pessoa que começa a usar muita substância? Ela começa a perder o interesse nas paradas, cara. É verdade. Tipo assim não é, mano. Muita coisa que, que antes eu vou era no legal. Jantar de família, é... se eu posso só Imagina porra. qual é a graça de ir numa academia pro cara que usa uma droga muito pesada. Tem graça nenhuma, velho. É monótono, O né? Jantar em família não tem graça, os amigos perdem a graça, aí a pessoa começa a ter prejuízo social e sim, tal. Sim. Então, é, e, e o oposto também é. O que é do... aumenta a chance dele querer mais droga, porque Exato. ele tá, não está em condições onde ele tem uma situação onde esses neurotransmissores são produzidos Exato. naturalmente. E, cara, a gente, e, e esses estudos neurocientíficos podem ser utilizados para embasar políticas públicas. Por exemplo, tem alguns estudos mostrando que quando você consegue colocar academias públicas em bairros de periferia. Você tende a ter uma pequena diminuição da vi... Claro que a gente não pode associar que é causal, mas uma pequena diminuição da violência uhum. desse lugar. Não, faz sentido, o cara tá es... jogando o estresse dele no, no exercício. É físico. um enriquecimento ambiental, cara. Você, você dá mais opções, saca? Aí vai ter pessoas falando assim: pô, é assim, mas como é que tem filhos de rico que usam droga? Mas aí existem outros fatores. Às vezes a droga é valorizada no contexto. Sim, é, tá. só porque o cara é filho de rico, não quer dizer que Exato. ele tem uma vida boa. Exato. Né? Porque, às vezes os pais. De tão atarefado que tu não tô nem aí pro cara. Sim, sim. Então eu acho muito foda, cara, porque quando você vê. O estudo em humanos mostra que quem usa muita substância reduz esses receptores, gerando uma tolerância e uma busca cada vez mais por prazer. E quando você olha em macacos, aquele macaco que precisa de menos substância, que quer menos substância, ele tem mais receptores. A conclusão geral disso que a gente pode tirar é. Tente obter o máximo possível de prazer de coisas simples, para você tentar não deixar o seu cérebro muito exigente, Pode porque crer. senão você bota num lugar e aí entra outros problemas, cara. Vou, vou dar um exemplo para você. Hoje na clínica Monark é uma inundação de problema com pornografia, velho faz sentido cara é não você não tem noção o que é um cara? problema eu já assisti muita pornografia assisto ainda nunca a tive não tive consegue... problema a né? pessoa não consegue fazer mais relação com a esposa entendi a pessoa entendi. Não... a pessoa tem que usar no... assistir no trabalho no intervalo é um vício caralho é é, é. A, a, tem algumas pessoas que até têm lesões penianas por conta de. Bater punheta, bater pra, bater caralho. punheta pra caralho. Friccionou, né? Usar o cara é um flash. Cara. É, <laughs> é, é, é. Vai fazer fogo, o cara faz fogo, tá ligado? <laughs> Fazendo fogo no lugar errado, com <laughs> a esposa, vai lá na. E no aí trabalho. o que acontece? A pessoa começa a ter prejuízo? Uhum. E quando você vai olhar a neurobiologia do cérebro, o que está que acontecendo? Ele tá jogando tanto estímulo agressivo que aqueles receptores provavelmente estão diminuindo. E agora, coisas que antes geravam prazer pra ele não geram mais. Não geram mais. Ah, pô. O cara olha um pornô. Cinco, seis mina. Fazendo maravilhosa. Maravilhosa. Ali. Sem pelo nenhum, tudo lisinho. Daí tem o jogo de edição. Uhum. Aí ele olha pro lado a namoradinha dele no sofá ali, meu. Só, vou vou só bater um pita, Mais rápido, mais simples. Então você joga o cérebro pra um contexto muito complicado. E aí, voltando lá no início da nossa conversa, lembra da neuroplasticidade, a uhum. mudança do cérebro? O seu cérebro vai mudando para aquele lugar, cara. Vai acostumando vai com Vai acostumando esse com aquilo. Cara, olha que louco. Isso é triste, mano. A área. A área, Isso é o núcleo cumbente. Então, o seu cérebro. O núcleo cumbente é uma região do estriado do seu cérebro. Uhum. O estriado é como se fosse. Imagina um, um negócio como se fosse uma meia-lua, assim. Ó. tá lá no meio do seu cérebro. O, o núcleo cumbente, que é a região que dá prazer, é aqui. Uhum. No lado dele que a gente chama de estriado dorsal. O estriado dorsal é a região envolvida com formação de hábitos. Uhum. Então, conforme você começa a estimular aqui, via neuroplasticidade, esses neurônios aqui, eles começam a dorsalizar para cá e você começa a criar um hábito. Aí você vira que eu viciado nas paradas. E olha que louco, uh, exatamente isso. E olha que louco, na neurociência, Monark, no cérebro, vício é um hábito. É a mesma coisa um vício é um hábito pode crer pode crer no nosso cérebro é a mesma coisa não tem diferença não tem é faz sentido hábito é um comportamento automático que você faz bom uh -huh. e vício é um comportamento automático que você faz ruim pode crer pode crer isso é bem subjetivo né o que é bom o que é ruim né às vezes pode ser bom ser um pouco que que você falou que que é quando você fica meio desensibilizado anedônico quando... às vezes pode ser bom ser anedônico no mundo louco que a gente vive hoje é. você não é muito você não é anedônico você meio que corre o risco de ficar muito Sensível a muita coisa também. Cara, eu vou falar uma parada aqui que normalmente eu sou bastante criticado pelo povo da psicologia. Porque quem me acompanha mais, eles já entenderam o que eu quero dizer. Mas tem pessoas. Ó, oh, se você pegou esse corte aqui aleatório. Não me cancela, ass... não cancela ele. Assiste tudo antes de concluir aqui alguma coisa. É... O que define, cara, se um transtorno psiquiátrico. Na verdade, assim, o que define se um comportamento vai ser funcional ou disfuncional é o ambiente que você vive. Vou dar um exemplo. Eu atendi muito nego na clínica, milionário. Grandes empresários, atletas e tal. Os caras têm transtorno. Tem transtorno obsessivo-compulsivo, tem TDAH, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Muitos são, são pacientes bipolares. E, cara, eu. eu é difícil falar isso, assim, porque a galera normalmente me, me, me surra por isso. Mas baseado no que eu sei e entendo de comportamento, desculpa, pessoal, eu sei que é complicado entender isso, porque parece que eu tô tirando o mérito da pessoa, mas não é isso. Inclusive eles entendem quando eu, Eles me procuram para entender isso, na real. Cara, desculpa, mas muitas pessoas que eu atendi de sucesso só tem sucesso porque tem o transtorno. Faz sentido. A pessoa é uma puta de uma pessoa hiperativa, cara. E é. é... Trabalha, trabalha, trabalha. Dá prejuízo na família, às vezes dá prejuízo nos amigos. Elas, esse passe e não consegue dormir direito e come e esquecem de comer porque tá muito workaholic. Só que, porque, pô, construir uma puta de uma empresa. É, pior que puta, vamos falar. o que com eu, eu quero dizer, cara. Eu concordo. Talvez a, o jogo que a gente tá jogando, que é o capitalismo aqui como sociedade. Necessita que você fique doente da cabeça para ganhar dinheiro. É. E, e valoriza <laughs> alguns traços de doença da cabeça. Pode crer. A pessoa mais obsessiva, por vezes um pouco mais narcisista, Cara, consegue tu... meio que ferrar a galera sem, sem Não, muita todo, pena. Todo youtuber, todo influenciador é narcisista. Eu incluído. Cara, é, tipo, e, é todo. E, e aí você começa a ver assim: o que, que é. Por definição, quando a gente vai diagnosticar um paciente com transtorno psiquiátrico, a gente diagnostica é. Existe um critério diagnóstico que quase todos os transtornos, se não todos, têm, que diz assim: o, esse transtorno tem que causar prejuízo significativo social, é, profissional, alguma coisa assim, na vida da pessoa. Ou seja, esses sintomas têm que dar, dar merda Dá na merda, vida dele. Tem que não conseguir viver. Cara, se não der, não, teoricamente ele não tem o um diagnóstico. Então, um exemplo: pega uma pessoa hiperativa. Pessoa super hiperativa e tal, tal, tal. Só que ela tem um casamento que a pessoa entende que ela é hiperativa, a empresa, não, os colaboradores. Ele não tem prejuízo por ser hiperativo. Sim, ele eles aproveitam um o, o lado bom dessa parada é, e exato. lidam com o lado mal de forma apta. Agora, você pega essa pessoa hiperativa e bota trabalhar num escritório, sentada. Ela não vai aguentar. A pessoa é mais, ela já tem traços de criatividade, Sim. já tem traços de hiperatividade. Ali. Trocou o ambiente dela, aí a pessoa pode começar a ter problema, porque vai ficar estressada e tal. Entende faz sentido, eu... faz sentido. Não, eu concordo plenamente com meio você. Meio que assim, cara. Um... É difícil falar isso, mas um transtorno ele meio que pode ser bom. É que tá é... ligado? É meio estranho. Falar é que é tudo isso. relativo, né? É tudo relativo. Depende... O que é bom, o que é ruim. O importante é o resultado que tem. Do ambiente que você tá. Ao longo do tempo. Tá ligado? Ah. Você pega uma pessoa super criativa e coloca fazer um trabalho monótono, cara, vai ser ruim ser criativo. Sim. Por isso que eu tô falando, você fala, pô, às vezes é bom ser anedônico nesse mundo que a gente tá. Cara, às vezes é bom. Você pega um adolescente que é um pouquinho mais pra baixo, assim, cara, às vezes ele não vai animar tanto de cair no uso de droga dos colegas. Falar, não, tô de boa. Não. Ah, tudo faz. Às vezes pode ser muito em prejudicar, mas é um negócio que... Eu entendo o que você quer dizer e concordo. É um negócio que pode ter um lado positivo. É, eu vi um estudo uma época de... Na guerra, os caras usavam muita heroína ah. para matar os outros e não ficar com um cagado até o e final. E suportar do... ou ver o amigo sem a perna. Tá é... Na guerra do Vietnã, né? Sim, e aí os caras falam: ah, fudeu, quando eles voltar, quando a guerra acabar e eles voltarem para os Estados Unidos, vai estar tá todo mundo viciado em heroína. Só 4% continuaram usando, cara. Eu sei desse estudo, Pode é crer. muito famoso. É, então, e o, a, o que eles falam no estudo é: como eles saíram de uma situação extrema, onde estava tudo fudido, e colocaram ele numa situação de normalidade, onde tinha a família dele, tinha os amigos, e tinha aquele Exato. aquela base social, eles não. Viciou na parada. Exato. Ele não, não precisava ter. Você trocou o cara de ambiente, trocou o comportamento dele. Porque agora ele não tinha mais aquelas pressões externas determinando o comportamento dele. Sim. Agora ele tinha a rede de apoio, tinha o boliche, tinha o futebol. 4 ou 7% das pessoas continuaram usando heroína quando voltaram da, da guerra do Vietnã. Que é bem pouco, né? Porra. Você esperava que fosse e cara, detalhe: ser. lá eles fizeram um estudo sobre a heroína, super pura. Um poder aditivo muito grande da heroína lá. Sem falar, meu porra. É, o transtorno de estresse pós-traumático, depois dessas guerras, foi uma parada que. É... Aliás, os estudos em PTSD, em, em transtorno de estresse pós-traumático, é... começaram a explodir nessa época. E agora, olha que louco, cara. O que, que é o transtorno de estresse pós-traumático? O transtorno de estresse. Lembra que eu falei que o cérebro é plástico? Uhum. E que os neurônios, quando eles começam a se comunicar, ou eles enfraquecem a comunicação, ou eles fortalecem a comunicação. Eles podem fortalecer. O transtorno de estresse pós-traumático é uma um fortalecimento. super fortalecimento da situação. É uma hipermemória. Você criou uma super memória de um evento. Uhum. E essa memória desse evento foi tão forte que você não esquece e ela começa a infectar as outras memórias. Então você foi assaltado por uma pessoa num beco. Depois que você passa em qualquer beco, você começa a ficar assustado. Pode crer. Você foi, teve um acidente de carro. Agora você não consegue nem entrar no carro. E aí como é que funciona o tratamento disso? Você basicamente tem que criar uma memória em cima da memória que a pessoa criou. Positiva. Positiva. Tipo, tem um puta jantar romântico num beco. Exato. É isso mesmo, cara. <laughs> Ou você entra no carro sem ter o um acidente etc. Uhum. Só que aí tem um processo que a gente chama de recuperação espontânea. Ou seja, aquela memória traumática inicial, ela foi tão forte que se você não ficar tendo o jantar romântico toda vez no beco, uma hora volta. Porque ela foi muito bem armazenada. Entendi. entendi. E por que, que ela foi muito bem armazenada, cara? Porque se você pensar na nossa história evolutiva, quando éramos caçadores-coletores e tal era importante você lembrar de um leão que estava no bosque que você foi os buscar lenha perigos são importantes se lembrar muito, muito mais do que as coisas cara, boas né? muito... perigo te mata né as coisas boas só vai o cara que lembrou do do, do do beco no passado no bosque que tinha um leão e não foi mais sobreviveu uh -huh. o cara que, que o cara que os circuitos não armazenaram e foi morreu e não passou para frente essa Pode ideia crer. Pode crer. sacou ah, então pô. o nosso cérebro ele é neurobiologicamente e fisiologicamente muito bom em lembrar de pica, de problema. É das paradas ruins, né? É. Pode e quando você se estressa, quando você tem algum estresse, como por exemplo no um estresse pós-traumático, ou mesmo numa coisa mais leve, um eixo, nos seus, um eixo fisiológico liga, e, e esse eixo fisiológico, que, que é um eixo chamado de HPA, hipotálamo pituitário adrenal, tem como produto final a liberação de um, de um hormônio chamado cortisol, ou glicocorticoides no geral. Que é o estresse. Que é o estresse. Cara, olha o que o glicocorticoide faz no cérebro. Ele, ele é como se fosse um nitro que potencializa a conexão. É como se fosse um, um tenaz uhum. que momentaneamente tende a fixar ainda mais o que está... É como se você pegasse um spray, na hora que você está estressado, passe um spray que fixa ainda mais a memória no seu cérebro. Uhum. Então, se você for um drogado muito forte, a solução é ir pra guerra. <laughs> talvez você mude seu foco atencional, cara. Talvez a droga, talvez a droga ela não seja mais interessante para você <laughs> naquele contexto, tá ligado? Pode crer, pode crer. Chapadão, as bombas voando e se morrendo porque você tá chapado. É, cara, mas guerra. Olha que guerra é um bagulho muito louco, né, cara? Ah, putz, pra mim é uma Você loucura já pensou que, que as pessoas. Isso, você já pensou dia? que a galera pega numa arma. E marcha para um campo de batalha pra morrer, cara. Sim, tipo... Olha o comportamento humano, cara, que maluco, velho. É muito louco, eu não sei como que alguém consegue fazer isso, cara. E, e detalhe, Eu nunca ia para uma guerra, velho, Ele eu ia fugir para caralho. Cara, eles fazem isso em prol de uma bandeira, velho, ou de uma ideia. Pensa assim, ó. Digamos que você tá morando, é, é, sei lá, digamos que eu te teletransporte agora pra, pra Índia. No meio da Índia lá. Boa. Vai ser triste que eu não vou poder comer carne de vaca. Essa, tá, beleza, a gente vai chegar lá. A gente vai chegar Não, a gente vai chegar, é mais ou menos nessa ótica. Cara, você não fala a língua de lá. É uma zona de gente pra caralho que você não tem noção onde você tá. Numa muvuca fodida. Pra quem que você vai pedir informação? Sei lá, pra qualquer pessoa que eu ver que parece um brasileiro, talvez. Tá, beleza. E como é que você ia classificar uma pessoa que parece um brasileiro? Ah, o brasileiro é tem o jeitinho dele, né? Você vê um cara de chinelo e regato. No perfeito, meio <laughs> perfeito. Ou você pediu informação talvez para alguém com um uniforme. Sim, sim. Ou ser uma pessoa com um uniforme, um policial e tal. Ou no hotel porque é turista. Só que olha que louco. Nada garante que, aquilo, que aquela pessoa é aquilo. É um conceito que o seu cérebro formou antes de você ter aquela aquela aquelas, ou seja, um preconceito. Ah, é uma coisa que eu falo, a galera tem que entender. Todo mundo tem tem preconceitos. É, um é contexto, importante né? ter preconceitos. Pô, se você não tiver preconceito, você tá fudido. Porque a gente não tem conceito de tudo, né? Tem que ter A gente tem você... mais preconceito do nosso E o nosso cérebro é muito bom em formar padrões. Uhum. Se você chega é, é, nesse lugar, você... Bom, você emite esse. Como é que os preconceitos eles são formulados? E aí tem o um preconceito ruim e um o preconceito bom. Como é que o preconceito é formulário? Normalmente a gente é... A gente escolhe determinados. É... É, traços específicos de vestimenta, de comportamento. Você falou do chinelo ou da roupa, etc. E atribui aquela pessoa num grupo específico. Bom, deve ser um segurança, deve ser um brasileiro e tal. Cara, se você está numa discussão sobre comer ou não carne de vaca e tiver uma pessoa com chapéu de cowboy... Você sabe que... É... Você sabe que a pessoa provavelmente vai te, vai te apoiar. Sim. Se tiver uma pessoa que é da Índia, talvez essa pessoa não vai te apoiar. Provavelmente. Tá? Guerras e pessoas vão para guerras... A ideia de levar pessoas até a guerra usa mais ou menos esse mesmo. Essa mesma. É que, é que a parada que eu tô tentando explicar é assim: você atribuiu a um chapéu de cowboy uma ideia. Sim, sim. Você entende, cara? Você atribuiu a um chapéu de cowboy ideia. a ideia que o cara é, é. é, é permissível com comer carne de animal. Sim. Não. Mas ninguém sabe, velho. É um, é um, é um, é um... Pode ter um vegano que gosta de, de andar de cowboy é, por aí, né? Exato. E cara, e, não, e eu vou mais longe ainda. É um pedaço de couro cilíndrico que as pessoas botam na cabeça. A gente associou isso com pessoas que comumente andam a cavalo e comem churrasco. Sim. Ok. Essa ideia de pegar um objeto que nada tem a ver com nada e atribuir a esse objeto algum determinado tipo de conceito é o que os países e as nações fazem com bandeiras. Uhum. Quando você pega uma bandeira e você marcha para guerra segurando uma bandeira... O que é uma bandeira? É um pedaço de pano com tinta e formatos geométricos. Sim. E você tá indo para guerra por conta de um pedaço de pano com tinta e formato geométrico que foi adicionado nele uma ideia. Sim, aí ele representa algo que não é no pano, né? E, cara, e aí por que, que as pessoas é, é, é... Se, se unem em volta dessa bandeira? Porque, primeiro... Do ponto de vista cerebral, é importante a gente se aglutinar em grupos, porque sempre foi importante. Sim, que não... O grupo de caçador-coletor que se formou, em, o, a galera que se juntou em grupo sobreviveu mais e passou para frente. Inclusive, gatos e cães, eles começaram a chegar... Os cachorros e os gatos foram selecionados, é criação humana, porque aquele, aquele lobo que chegou um pouquinho mais mansinho, o, o, o caçador-coletor deu comida, ele foi reproduzindo até que chegou um cachorro que convive com nós de boa. Sim... Então, é, é gostoso para as pessoas entenderem que fazem parte de um grupo. É bom para a questão de sobrevivência. Exato, também. exato. Segundo, no nosso cérebro existe um neurotransmissor, na verdade é, uma, é, é um neurotransmissor chamado ocitocina. Hum. Ocitocina é muito conhecida como o hormônio da felicidade, o hormônio do amor, o hormônio de não sei o que... E, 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 e também é conhecida da parte fisiológica, porque ela ajuda na... Dilata, nada a ver, né? Mas ela ajuda na dilatação vaginal na hora do parto. <laughs> tipo, nada a ver. E ela também tem a ver com a... Com, com, com parte comportamental no sentido da ligação mãe-bebê. Então, a mãe-bebê aumenta a ocitocina, tem uma ligação de afeto. É, é dito como hormônio do amor. Já se descobriu que se você pegar e aumentar a ocitocina, tipo, você faz no laboratório, você bota a citocina no nariz da pessoa, a pessoa, ela tende a ficar mais amiga dos amigos. Fica é mais ter. altruísta, cuida mais. Então, uma pessoa com bastante citocina é uma pessoa legal. Ou pelo é. menos é mais fácil de manipular. É, é. Só que assim, é uma pessoa legal, e aí até saiu vários jornais. Eu lembro uma vez, eu vi até no The New York, New York, New York Times falando: que a citocina é a solução para os problemas sociais e tal. Só que, cara, na neurociência, nada é só para um lado. Tudo é uma faca de dois gumes. Por exemplo, o estresse é bom muitas vezes. É, e tem... ruim na maioria das vezes. Tem um vezes. motivo para que desenvolveu Exato. esses mecanismos, né? Exato. E a ocitocina, cara, você fica uma pessoa muito mais altruísta, muito mais respeitosa, muito mais empática com as pessoas de quem você considera seu grupo. Mas dos outros você fica... Você fica mais, noci... mais agressivo e vê como mais nocividade. Caralho, cara. Isso é muito interessante, mano. É muito interessante. Porque eu faço uma correlação com... A, a, a cultura woke. É, sei. Cultura woke é, é um termo que é mais americano, né? Bom, woke, né? Total americano. Mas é, é um termo que são essas. A galera da lacração aqui no Brasil, tá ligado? É a galera moral moralmente superior a todo mundo, que faz questão de sempre sinalizar virtudes e faz questão também. De destruir todo mundo que não Isso. compactua com o grupo. Isso. Então, eu imagino que essas pessoas têm muita situação Muito. E olha só: tem uma área do nosso cérebro chamada amígdala, não é a da garganta, é do cérebro. Essa região, ela é a região que detecta perigo. Por exemplo, como é, que é o nome? É Lina. Lina. Se ela vê agora um cão entrando ali. A amígdala dela vai explodir, velho. Sim. A amígdala vai conectar, o, vai informar o hipotálamo, o hipotálamo vai informar a hipófise, a hipófise vai informar as glândulas suprarrenais e ela vai começar a liberar cortisol e adrenalina e vai preparar ela para um contexto de luta ou fuga. Sim. Ou ela vai para cima ou foge. Sim. É uma resposta ao estresse, clássica. Isso já é muito bem caracterizado desde 1936 por um cara chamado Hans -Cellier. Em você ia acontecer a mesma coisa. Se entra um leão ali, as mesmas regiões do seu cérebro iam ativar e ia o resultar você ia... Ou você ia correr para cima, eu ou ia você ia fugir. para caralho, mas longe. Ou assim, você não. ia fazer um outro comportamento que é o freezing. Você ia congelar. Uh -huh. e, por... isso, eu nunca entendi esse comportamento. É que às vezes o bicho vai embora, né? Você fica paradinho assim e o bicho pode sair. Pode crer, você é um não comportamento apresenta que foi ameaça selecionado. por sair é. fora. É um comportamento que foi selecionado. Ele também, às vezes a, ela, né? Às vezes ela se encolhe assim e mostra a subserviência e o bicho hum. entende que tá dominado e vai embora. É um comportamento que também foi selecionado. É, então, a amida detecta perigo. Quando você administra citocina numa pessoa dessa ideia da lacração, cara, ela vai ficar muito mais amiga das lacradoras e dos lacradores. E, e vai, vai ver destruir. como muito mais inimigos os outros. Uhum, uhum. E olha que louco, cara. Como é que você consegue aproximar essas pessoas? Por um processo que a gente chama de reforçadores de comportamento. O que, que significa isso? Quando você emite um comportamento, o seu comportamento ou ele é punido ou ele é reforçado. Então, se você bota o dedo na tomada, você toma um choque. Então, o comportamento de botar o dedo gerou uma consequência que foi punitiva. Então, você não vai botar de novo o dedo. Verdade. Se a gatinha faz nhê, nhê, perto do potinho lá e você der ração, o comportamento de miar dela. Vai se associar a ter comida. Exato. E a próxima vez ela vai mear de novo. Nossa, eu tenho... Então eu me é, acostumei errado demais. Agora imagina, me imagina você postar um negócio na internet e vir todo mundo, é isso aí, legal pra caramba, e aí adiciona, e dá seguidor, e fala isso aí, Vamos, vamos jantar junto, e vamos fazer networking. Cara, você começa a fazer esse tipo de comportamento sem pensar, porque você está recebendo recompensa. Uhum, uhum. Recompensa, recompensa, recompensa. E assim você cria uma manada, né? Isso. Caralho. E olha que louco. Eu, eu, eu faço no meu, no meu Instagram alguns posts sobre artigos científicos. E eu sempre falo pra galera que me segue, cara. Eu falei, tomem cuidado o que, que vocês estão fazendo. Porque daqui a pouco você vai mostrar a bunda No Reels. Se você ficar só botando o que dá curtida, você vai mostrar porque vai indo, vai indo, vai indo. Quando sim, sim, você não sim. Fala Faz sentido. Explica porque tem tanta mulher mostrando a bunda no Reels. E aí o que acontece? Eu, Ela eu, sabe que bunda dá like. Cara, às vezes eu posto uns, uns negócio lá que dá 35 mil curtidas. Às vezes eu posto uns negócios que dá duas mil. Eu continuo postando os que dão 2 mil. Legal. Porque eu me cuido para não ser gerenciado por esse tipo de Então você perde, você perde o seu eu. Eu continuo, você cara. É sequestrado. Uns posts densos de artigo, essas explicações de insulina e não sei o quê. Não dá quase nada, cara. Aí eu posto um negócio um pouquinho mais polêmico. Fala sobre política que dá bastante já vem. É, não, eu nem me meto então, não, dá, não dá pica. Já tô legal. Mas se você for ver, cara, é, isso explica o comportamento político também. Uhum. Né? Comportamento de polarização. Por que, que não é 25, 25, 25 as pesquisas aqui? Por que, que é sempre 45, 55? Por que, que polariza? Porque quanto mais parecido você é com um grupo, mais diferente você é dos outros. Uhum. E vai polarizando. Vai isso polarizando. é preocupante, né? Isso é preocupante porque a gente não vive num mundo. Realmente a gente tá, em teoria, dentro do contexto de nação, a gente não é. Inimigo, a gente é o mesmo grupo. Só que a gente não está se enxergando como o uhum. mesmo grupo. E uhum. se isso continuar de, indo do jeito que tá meio que a gente pode ir para uma, uma guerra civil, né? alguma coisa assim. Já tem gente se matando na rua. Né? Cara, é, eu, eu, eu falo assim: sai com uma camiseta do Lula ou do Bolsonaro na rua. Corre um risco significativo de você sofrer algum tipo, ou de reforço, ou de Sim. punição. É verdade. Ou vão te elogiar ou vão te punir. Vai é ar, etc., entendeu? Cara, isso é um comportamento meio. Na minha humilde análise, é um comportamento meio perigoso. Você. Se conformar a um grupo 100% e deixar que a sua identidade seja balizada pelo pensamento de grupo. É, cara, né? e chegar num nível de você é, vandalizar uma pessoa desconhecida por conta de um político que ela eventualmente virá votar numa sim, eleição, sim. saca? É Co foda. Como que combate, Como que você. Dimin... E o que, que acontece se tem uma pessoa com pouca produção de citocina no cérebro? Que, que tipo de pessoa ela se torna? Ela é uma pessoa que provavelmente vai ter mais dificuldade de formar vínculo com as pessoas. É um individualista, assim, é, mais. Uma pessoa mais solitária. Cara, eu preciso tomar a ocitocina, cara. Ocitocina. Ocicina tá faltando um pouco na minha mente. Cara, é, é, tem vários estudos, assim, com a citocina. Ela não. Ela é uma, uma droga difícil de usar como candidato a alvo terapêutico para transtornos, porque gera isso, né, cara? Você vê os outros como piores. Você vê os seus como melhores, mas vê o que são outros como piores. E Não, olha que eu, louco. Eu, eu vejo eu como merda e o resto do mundo também. O que, que eu faço? Não, e olha, calma aí. Deixa eu só voltar aqui. <laughs> Desculpa. Olha só. É... A questão que fica aqui, Monark, é quem são os outros? Porque, por exemplo, um rato, um roedor... Se você colocar um roedor com primos, irmãos, pai e mãe numa jaula... Ele vai conseguir identificar, pelo cheiro, quem que é a mãe, quem que é o pai, quem que é o irmão, quem que é o primo, quem que é o meio-primo, porque eles têm receptores de feromônios específicos que ele, eles conseguem identificar o outro como sendo parte da, do membro dele ou não. Nós não, não conseguimos fazer isso. Até tem alguns estudos que debatem a ideia do feromônio e tal, mas a gente ainda não tem nada conclusivo. A questão é, nós conseguimos atribuir o que, o que são os nossos... Quem somos nós e quem são eles? Uhum. Nós conseguimos atribuir. Então, assim, é, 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 tem um estudo que foi feito com, com algumas pessoas, é, com estudantes e jovens adultos, que eles perguntavam quem que a pessoa iria decidir salvar frente a uma situação de morte. E eles perguntaram, eles foram perguntando vários tipos de cenários. Então eles perguntaram assim: você salvaria o seu pet? Lina, né? Uhum. Você salvaria. Não precisa responder, tá? Você salvaria o seu pet? Imagina a galera de casa aí. Ou, ou sei lá, um neo uma pessoa do, do, da Austrália, um estrangeiro que você nunca viu na vida, você nem sabe quem é. Ou o seu pet. E as pessoas, cara, tinham maior tendência de salvar o pet faz sentido. do que um estranho faz humano. Sentido. Porque se o pet morrer, você vai ficar muito triste. E agora se o cara morrer? Mas olha que louco, conforme que você vai um... aumentando a proximidade do estranho, então você pergunta e se fosse um cara da sua cidade, de São Paulo? Já diminuiu um pouquinho. Então de 50% que salvaria o pet, 70% caiu um pouquinho menos. Uhum. Isso for um cara do seu bairro, que você viu no mercadinho. Isso for um cara do seu condomínio. Isso for seu primo distante, isso for seu primo próximo, isso for seu irmão, isso for seu pai ou seu melhor amigo. Quanto mais próximo de você, menos você classifica o seu pet como sua família. Pode crer. Mais você bota ele a fogueira. Significa que a gente tem pelo menos um certo apreço ao, à nossa raça, né? Os é. Humanos. <laughs> significa, que, significa que ao. E, cara, se você fizer isso, acho que com carro, talvez as pessoas vão salvar o carro do que o, o, o cara. Pô, um objeto. Tem, aí tem que ser muito. Ah, muito, velho, vai saber, cara. Tem entendeu? que ser meio psicopata. A tá ideia do, do estudo é falar assim: a gente consegue atribuir importância a outros animais, não só humanos. E até objetos. E até objetos. É, é. Então, assim, isso é uma coisa interessante de entender porque naturalmente o nosso cérebro gera uma ruptura de mundo entre nós e eles. Vai ser muito difícil, pelo menos em minha análise, humilde análise, pelo que eu sei de neurociência comportamento, é muito difícil conseguir fazer com que não exista nós e eles. Nós e eles no sentido de nós grupo e eles outro grupo. Sim, não estou falando sim. no sentido político e tal. Claro, claro. Mas é muito difícil, cara. É nós do time do futebol e eles do outro time... Perceba que sempre aham, tem aham, aham. fronteiras desenhadas e você está dentro de uma. É, se você quiser extrapolar isso ao máximo, é sempre um indivíduo e o resto de, do, do universo. É, né? A gente é, sempre, é. No querendo ou não, a gente está sempre... Tem muitos casos de pessoas que já mataram o próprio pai porque batia nele, É, né? Exato, é, então... exato. Então, exato. então é, é. E a rede social, o que você faz é botar um megafone nisso, né, cara? Você consegue com que vários seus, seus se uno num único lugar. Se aumenta o grupo, né? Você aumenta o grupo. E assim, isso pode ser bom ou ruim, cara. É. Pode ser bom se você criar um ambiente saudável de performance, de evolução, de saúde mental, de não sei o quê, e pode ser ruim se você começar a criar um ambiente que é desfavorável. Ou de guerra contra ou de outro guerra. grupo, né? Porque é o que a gente tá fazendo, né? Ou de guerra. O ideal é a gente precisava de um alienígena invadindo a Terra, cara. <laughs> Era isso, essa. eu acho que isso resolvia <laughs> os problemas da humanidade. Porque aí ia, é, o nós e eles ia ficar mais É, escravos, velho, entendeu? pode crer, <laughs> exato. Porque eles iam querer destruir a Terra, é. supondo nessa hipótese. Vai. Aí pode ser que a, que a Rússia parasse de atacar a Ucrânia e falar: Meu, vamos atacar eles. É. Não nós. Com certeza, com certeza. O eles não é mais outro país, o eles é outro. É um outro... externo, é. né? Um... É. Cara, eu acho que seria mais ou menos nessa ótica, cara. Ah, puto, mas... Acho que seria mais... Inclusive, você vê que a galera tem essas paradas de orgiva nuclear e não sei o que Meio que existe a converte. Tipo, não, vamos usar para caso der um pepino, a gente usa para o pepino. Então, uhum. a gente já tem uma noção de talvez exista alguma coisa fora daqui. É, eu acho que é mais a... é, é, é mais pra, contra nós mesmos que é, a gente quer usar, é, é. Né? Mas, mas, saca? Então, assim, é... é muito difícil não existir nós e eles porque evolutivamente a gente Fisicamente essa foi é a assim, realidade, cara, a verdade é assim. que você é um indivíduo, você tem o um controle sobre o seu corpo, e sua psique, sua parada, você não controla o resto, então você tem com certeza mais afinidade com o que você consegue controlar, que é você mesmo, do que qualquer outra coisa que está fora e do cara, seu controle. Aí entra um segundo ponto, delicado pra caralho, que tem que tomar cuidado como eu vou falar isso, mas você não tem tanto controle sobre você, cara. Ah, tô ligado. Tô você ligado. acha que você tem controle sobre você? Na verdade, não. Eu, eu... O que você acha do livre-arbítrio? Ah, eu já vi. Vai... Tem o um Sam Harris, que é um cara que é um. Eu acho que ele é neurocientista que que também. O que ele fala? Não sei o que ele fala. Ele fala sobre filosofia, neurociência, fala um monte de coisa, meditação tal. É, é um cara, é um gringo aí, né? E ele fala que ele meditou tanto, meditou tanto buscando o seu self, né? Buscando o seu eu. E aí ele percebeu que no momento de mais pura concentração e meditação, no momento de transe que ele chegou de meditar tanto, ele percebeu que não existia. Não existia o seu eu. Isso é, é uma ilusão. Eu, eu é uma parada muito difícil de definir, né, velho? O que, que é eu? Tipo, eu. Onde tá o eu no cérebro? É, exato. Algumas pessoas que têm essa noção de que as pessoas que falam que têm livre-arbítrio que existe esse eu, que existe uma pessoa que comanda o seu comportamento, a impressão que dá é que estão falando de um... Beleza, é o seu cérebro. É o seu cérebro que está gerando o seu comportamento. Só que, cara, não existe um bunker escondido no seu cérebro que tem um bichinho controlando lá que seria o seu eu. Não é a são neurônio... Não, são neurônios conversando entre eles que resultam em um comportamento específico. Você fala, pô, mas eu decido tomar água. Falei, cara, na verdade você está com menos concentração de líquido no seu corpo, aumentou um pouquinho a... a você está tá com menos líquido no seu corpo, aumentou um pouquinho a concentração de sais e de íons no seu sangue, o seu cérebro, o hipotálamo, detectou esse aumento, mandou um sinal para o núcleo... É, é, acumbente? Para a área tegmentar... <laughs> é, exatamente. Para a área tegmentar ventral, que mandou uma sinalização para o núcleo acumbente, gerando motivação para você ingerir o líquido. Sim. Se foi você que decidiu, velho, foi uma mudança de concentração iônica que resultou numa atividade elétrica. É que você pode elétrica. ignorar, né, esse estímulo, né? Você pode estar com muita sede e escolher não beber água, se mas, você quiser, mas né? Mas e depois? É, você morre eventualmente, né? Entendeu? <laughs> sim. E, eu acho que você, eu acho muito difícil você morrer de sede, cara. O seu comportamento vai ser enviesado para aquele lado. Ah, sim, deve ser muito difícil. Por isso, mas Você é, vai, cara, você Mas vai, é louco que vai. tem uns cara que faz greve de fome, e morrem. Mas é que daí o comportamento dele está sendo controlado por uma regra que ele criou. Ele, por que, que ele está fazendo essa, essa greve de fome? Sim, mas quem, quem criou? Ele Aonde aonde ele está? Não, o ambiente criou nele. Ele. A comunidade. Ele foi colocado numa situação onde. A comunidade é. falou para ele que tem que ser assim, porque esse é o certo e tal, e ele foi reforçado e ele continuou, e ele. instituíram aquela regra no contexto e ele seguiu aquela regra. Por exemplo, é. é basicamente, essa discussão do livre-arbítrio é uma coisa. Assim, ter que lembrar as pessoas. Os dados são muito contraditórios. Dentro da neurociência, os neurocientistas não têm um consenso. Tem 95% dos neurocientistas vão dizer que existe livre-arbítrio e 5% vão dizer que não. Entendi. Tá. A questão é assim. Por exemplo, tem um estudo. É que, assim, o nosso comportamento ele é, ele é modulado por coisas que a gente nem imagina, cara. Ah, sim. A gente Tem um é, estudo de juízes por é exemplo. Isso é muito mais inconsciente do que consciente. Você conhece o do estudo dos, dos, dos não, juízes? Não, não, não conheço. Tem um estudo que foi publicado na PNAS. Os caras analisaram mais de duas mil decisões de juízes em tribunais nos Estados Unidos e plotaram num gráfico as decisões favoráveis e não favoráveis ao réu. Ou seja, quando eles foram Condenar, punir, puniram ou não. ou não. E eles plotaram também no gráfico quando o juiz comeu. Quando o juiz o quê? Comeu. Meu? Uma ah, refeição. caralho! Caralho! É ah, pior que eu que eu já ouvi falar, pode crer. Cara, eu não sei se dá pra botar na tela aí. Põe aí, né? põe aí, qual que é o nome desse estudo, você é, sabe? cara sabe? É, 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 fatores externos das decisões dos juízes PNAS, bota assim. PNAS. É, é em inglês o nome. Se é, pode ouvir isso você falando em Factors né? Talvez imagens apareça. Não? Bota em inglês, bota em inglês esse título. Basicamente assim, meu. Quanto mais próximo da refeição, mais benevolente o juiz foi. E quanto mais longe, mais duro ele foi nas penas. Ou seja, leve o lanchinho pro seu juiz Cara, de... <laughs> imagina, você fica com fome, cara. E aí você vai perguntar o que acontece no cérebro de uma pessoa com fome. Basicamente, a perda de glicose, quando você tem menos glicose circulante. Ali, ó. É, ali no lado é a proporção de. de. Decisões favoráveis uhum. e cada bolinha daquelas é quando ele comeu. Caralho! Então, olha, olha ele comeu 70% das decisões, cara. 70% das decisões depois do almoço eram favoráveis. Quando passava até algumas horas depois da última refeição, caía para zero. Uhum, ele, tinha, ele tinha uma maior tendência de punir. Ou seja, ele não está punindo baseado na lógica da lei e o seu trabalho é, imparcial, como juiz. Ele está punindo com, com. Pensa ah, assim, eu quando... vou foder esse cara. Não, não tô bem. Não, pensa, pensa assim: ó, quando você está com fome, o seu cérebro ele, tá, ele tem menos energia, uhum. porque tem menos glicose ali, portanto, você tem menos é, gasolina ali para para pensar direito. Sim, sim. Recursos escassos no cérebro. Além disso, o seu sistema atencional e motivacional, que envolve dopamina e noradrenalina, ele começa a ser direcionado para comida. Uhum. Você começa a pensar mais em comida. Você não vê a hora do tempo passar para você comer logo, porque você tá com fome. Sim, sim, você sim. quer que chegue logo para você comer, você não vê a hora de comer. Então, as outras coisas, elas começam a ficar um pouco mais de lado e você quer acelerar o processo. Além disso, cara, você tem menos glicose no seu cérebro, especialmente numa região que é a mais cara do cérebro, que é córtex pré-frontal. Uhum. E sabe uhum. o que, que o córtex pré-frontal faz, além de várias coisas? Toma decisão? Empatia. Empatia? Então, se você uhum. tem menos glicose no seu cérebro, na área que é responsável por empatia... Talvez você, fica você tenha... mais cuzão. Talvez você fique mais cuzão. Entendi. Caralho, cara. É... E isso é uma variável, cara. Fora Se você, por exemplo, que... pegar sujeitos e colocar numa sala e colocar um cheiro podre na sala, um cheiro ruim, essas pessoas tendem a ter opiniões mais conservadoras. Tendem a ser mais contra casamento gay. Mais. Uhum. Caralho, que... que loucura! Isso tem estudo mostrando. Que estudo loucura. publicado na Plos One. Se você botar um gosto ruim. Na boca de uma pessoa, essa pessoa tende a julgar a outra pessoa como moralmente mais inadequada, em média, do que sem o gosto ruim. Nosso cérebro confunde o gosto nojento com uma pessoa nojenta. Caralho, a gente é muito burro, então, né, mano? Não é que é burro, cara. Oh, o nosso parece... cérebro é uma massa de células que recebe informações sensoriais e cria uma resposta frente a isso. E aí que tá: cadê o seu livre-abito? Se pois você é. tem livre-abito, mas. Todas as situações externas vão influenciar na decisão que você toma. Monark, é pensa assim: ó, né? se a sua mãe, cara, quando você tava na barriga dela, se estressou, você nasce com um eixo de resposta ao estresse mais sensível. Então, na sua adolescência, talvez você seja mais pistola. Pode crer. E aí, você brigou com a sua namorada? E aí? Você já foi modulado a ter essa briga desde quando você tava na barriga da sua mãe? Porque o seu eixo de resposta ele já é mais sensível. É, é meio bizarro. Eu, eu não sei, é realmente... meio louco porque a galera fala assim: "Pô, mas então eu vou fazer o que eu quiser, eu vou matar pessoas e não é minha culpa". Eu é falo assim, assim: "Cara, se você tira essa conclusão, já tava na sua cabeça matar pessoas. Eu não falei nada demais, <laughs> você eu já sei. queria, mas estava com medo, achando eu... que seria assim. É, você já ia fazer isso, cara, Sim. de qualquer maneira. Eu tenho uma aula lá no Reservatório de Dopamina que eu explico, é uma hora e pouco, eu explicando sobre esse raciocínio. Por exemplo, teve um cara então que... Então você vê... não acredita na, no livre-arbítrio? Não, acho que a gente não tem livre-arbítrio. Faz sentido. Por isso. uma razão simples. E eu deixo essa pergunta para as pessoas que acham que a gente tem. Os nossos células do cérebro, eles enviam informação por meio de uma coisa que a gente chama de potencial de ação. É o um uhum. nome técnico para o choquinho, uhum. para o sinal elétrico. Um neurônio, ele só gera um potencial de ação quando foi estimulado por outro neurônio, que foi estimulado por outro neurônio... É feito em cascata. E foi por outro. Se a gente tem livre-arbítrio, alguém tem que ter estimulado primeiro o neurônio que não o ambiente. Cadê? Deus. É, só o que sobra. Ou tem um lugar bem no meio do cérebro escondido que ninguém viu ainda tem um bonequinho que começa a mexer uns botãozinhos lá e tipo dispara um Ibe, né? que tem um... e o... dispara para você beber água não uhum. foi cara disparou para você beber água porque o seu sangue tá com mais concentração de íon você teve mais sede e se, e se você fala não mas eu não quero beber água agora é porque você tá com a sua atenção visual em outro lugar e você não quer agora alguma coisa modulou o seu comportamento faz sentido aí se você vem me falar pô mas eu, as pessoas você tem que tomar cuidado em falar isso Éden porque as pessoas vão usar isso para o mal por exemplo teve uma pessoa que veio falar para mim Várias na real, que foi fazer uma palestra em público e a pessoa falou: Cara, eu fui super tranquilo, porque se eu ficasse ansioso eu não teria como não ficar, porque eu não consegui controlar o meu comportamento, porque tinha o um estímulo do público me uhum. gerando ansiedade. Então eu lembrei do que você falou, usei isso como modulação externa e fui fazer e consegui fazer. Então, cara, olha, uma, a pessoa tirou essa conclusão do negócio do livre-arbítrio. O outro fala que vai matar todo mundo e, e foda-se. Se você tirou essa conclusão, desculpa, a mas não, coisa interna, não fui já... eu que botei isso. Eu não falei isso sobre matar ninguém. Você que falou. Ah, mas então você que foi pro lado errado, velho. Não bota na minha bunda essa porra Mas aí. essa questão sobre moralidade faz um sentido, né? No sentido que se a gente não tem o controle, a gente não tem o livre-arbítrio, se tudo que a gente faz já estava pré-determinado... É. É, por que, que você vai punir alguém e por que, que você não vai punir alguém? Entendeu? Então, isso impacta direto no sistema de justiça, cara. Eu vou dar um outro exemplo. É, e aí entra também na ideia de que ninguém tem mérito de nada, né? Você, de certa forma, já ia fazer aquilo. Então, não é seu mérito. É verdade. entende? É meio que Tem verdade. que falar desse lado também, tipo... É, é a mesma coisa de falar assim, qual que é o mérito do cara que nasceu filho do Bill Gates, com todos os networks, as melhores faculdades, é, e o cara que nasceu numa tribo na Aí África. você pode falar assim, beleza, mas o filho do Bill Gates se esforçou e tal, cara, mas às vezes ele se esforçou porque ele teve contato com pessoas que se esforçaram e modularam ele, e também não você teria mérito ele, entende? Faz sentido. É uma discussão difícil, cara. Mas vamos dar um exemplo. Imagina que você tá num corredor de um hospital... E sei lá, meu, sua namorada se machucou, você tá lá cuidando dela, foi pegar um café, um café quente. Você tá passando pelo corredor com um copo de café. Uhum. Tem um paciente com epilepsia. Epilepsia é um te dá um sim, monte sim. de choque do cérebro e você tem convulsões. Digamos que esse paciente bateu no seu café e virou o café você em você quente. Ele teve culpa? Bom, não, ele não quis fazer aquilo, né? É, o cérebro dele tendo uma atividade elétrica que resultou num comportamento Cara, teoricamente, eu sei que é estranho. Mas ele isso. tem culpa no, no sentido de se a gente. A questão é É que culpa, assim, se ele é... tem livre-arbítrio, não faz isso. Aí que quer dizer que o livre-arbítrio não funciona nessas horas, entende? Sim. Esse é o meu problema com a ideia do livre-arbítrio. A pessoa fala, não, mas você tem. Mas, cara, se você tem controle, para de fumar cigarro, então. Se você tem controle, usa o seu livre-arbítrio e, e para de comer porcaria. Sim, sim. Daí você vai falar, não, mas eu não consigo, cara, porque eu tenho. Então, cara, se você não consegue é porque você não tem controle do seu comportamento. Mas, mas, mas é mais um ou menos, na real. Porque, tipo, eu, por exemplo, fumei muita maconha durante a minha vida, assim. Comecei com 25 e desde lá fumei muita maconha. Eu tinha essa percepção que eu, porra, não, não conseguia parar, até porque eu não queria parar, entendeu? Mas aí deu a merda que deu lá na, na parada do Flow e eu parei. Parei durante os dois meses eu fiquei sem fumar. E se eu usasse a lógica de, de, que eu não conseguia... Eu tava errado, porque eu consegui, entendeu? É. Voltei a fumar depois, Mas né? Se... É, comecei a beber mais álcool, assim. A questão que eu falo assim, cara, se existe um controle de comportamento... Cara... Isso, isso teria que valer também pra pessoa que tá em depressão. Então se você controla o seu comportamento sai da depressão é, é que tem um usa seu que livre arbítrio é, pô para ignora essa porra de depressão cara vamos viver vamos viver a vida Entendi, não é não tá no controle da pessoa cara entende o que eu quero dizer sim só que ao mesmo tempo tá de uma certa forma né é, de uma é certa que... forma ela tem coisas que ela pode fazer para sair daquilo tem né? coisas que ela pode e fazer para sair ser daquilo. Capaz de fazer fazer só que ela não era capaz num momento desde que, que exista uma modulação externa que influencia que a pessoa a é. fazer Entende? Um ambiente... para mim, houve uma modulação extrema, externa extrema. Exato, tem um puta, saio de puta todo do merdão. Um é. é sim, e sim. aí, a pessoa, por exemplo, que vai começar a fazer dieta e tal, também, cara, se você modula o seu ambiente, os estímulos. A minha máxima é assim, Monar, que o ambiente controla seu comportamento, cara. Faz sentido. Faz sentido até numa questão uh, física da vida. Porque... O ambiente controla. Se você vai fazer dieta, viva com pessoas que não têm chocolate em casa todo dia, porque se você vê o estímulo do doce, aquela. Aquele estímulo vai entrar no seu olho, vai até o seu cérebro, vai liberar dopamina, vai guiar o seu comportamento para aquilo. Você vai comer o doce porque você não tem controle do seu comportamento. Ou se você tem, parabéns, significa que você treinou, difícil. você ah. treinou para executar a modulação para o outro lado. Mas você só treinou porque você ou pediu ajuda para um terapeuta ou para um amigo ou assistiu um vídeo na internet. Sempre tem algum estímulo externo que modula o seu comportamento. Tá ligado a ideia dos neurônios mandar potencial de ação para um neurônio? Uhum. Cara, me mostre. Quem acha que existe livre-arbítrio, me mostre um neurônio que dispara um potencial de ação sem a influência de outro neurônio ou de um hormônio que, em última análise, não foi influenciado pelo ambiente. E aí eu concordo com você que a gente tem livre-arbítrio. Então a vida é meio que um filme. A vida é meio que um conjunto de respostas comportamentais frente ao ambiente que você está. Se começar a ficar quente nessa sala, você vai pegar o, o ar e vai ligar o ar. Sim. Você, o, o ambiente ficou quente e levou você a ligar o ar. Sim, sim, sim. Por exemplo, se você bota. O, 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 a fome é um exemplo, o, o, o quente é outro exemplo. Se você tem privação de sono num dia anterior. Você dormiu mal. No outro dia, cara, você vai ter mais propensão a comer porcaria. Sempre acontece comigo. Inclusive. E, velho, você não tem. Mas você não é meio depressivo? É meio depressivo não ter livre-arbítrio, né? Eu não tipo... acho, cara. Eu acho, na verdade, normal. Não muda nada para mim. É, se for normal é Eu não acho normal, entendeu? A galera fica muito preocupada, cara. Tipo, ah, mas como é que eu vou viver? E é perigoso isso porque as pessoas vão fazer merda. Tem um neurocientista chamado Robert Sapolsky que ele tá escrevendo um livro. Ele é um dos maiores defensores que não existe livre arbítrio e Sim. ele tem ele é professor de Stanford e alcança o mundo né as coisas dele Sim. É, e aí deu muita merda no sentido das pessoas questionar ele pô mas e aí como é que a gente vive com essa parada de não existir livre arbítrio ele está escrevendo um livro sobre como viver tipo ele escreveu um livro mostrando como viver sem livre arbítrio é mas a ideia é basicamente assim Foda-se, entendeu? Não vai mudar nada na sua vida. É, mas muito não. Mais filosófica É que... legal discutir e tal, sim. mas, cara, o que, que vai mudar, entendeu? Beleza, agora você teve contato com essa informação. E você ficar falando, não, mas eu vou fazer um monte de merda, então que eu não tenho culpa, então eu não tenho livre-arbítrio. Desculpa, cara, mas você já ia fazer em algum momento na sua vida essas merdas, tava só esperando alguém dar deixa. É tá uma desculpa, né? O outro cara foi lá e falou em público: usa esse raciocínio para fazer uma coisa legal? Sim, sim. Por exemplo, a pessoa termina com o namorado. Fica um lixo, fica mal. Porra, usa teu livre-arbítrio então, cara, E para ficar bem. Se você tem livre-arbítrio, fala eu vou ficar bem, e fica bem, do nada, instantaneamente. É que tipo, o Você tem que modular o seu comportamento, ir fazendo coisas, e as pessoas, se aproximar de pessoas que vão te ajudar. A minha questão com essa parada do livre-arbítrio é que. Onde ele tá no cérebro? Cadê ele? É, tem, o livre-arbítrio, eu acho que ele é polêmico porque ele também tá bem correlacionado, apesar de não parecer, com a questão da alma. Com a questão de você ser alguém que está no controle da sua vida e as suas decisões importam. Né? A gente precisa sentir isso. Porque senão a gente ainda não no linismo completo sim, e a gente não sim. vai querer fazer sim. nada. Você fala, ah tá, não quero fazer nada, mas tudo que eu fizer também não pode ser atribuído a mim por causa de um contexto ge é, geral. Uh -huh, uh -huh. Então é mais útil para o cérebro humano acreditar que a gente está no controle da nossa história. E, né? Cara, é maravilhoso. E eu acho que as pessoas têm que fazer isso mesmo. O que a gente está falando aqui é uma é, é para tentar entender a neurobiologia do comportamento e tentar mostrar para as pessoas que tem horas que você tá mal para caramba, cara, e tá fudido, e tá estressado, e tá zoado, e não é sua culpa. Tem muita gente que diz que meditar pode ajudar nisso, assim, Muito. no sentido que você, o que acontece no cérebro. A gente tem uma ideia Uh, essa ideia. Uh, eu falando para você, o que acontece? Não, no fala, me fala, <laughs> pô, eu adoro ouvir. <laughs> A gente tem uma ideia e essa ideia ela nos sequestra o nosso poder, uh, no, nossa capacidade computacional do nosso cérebro e a gente foca, absorve tanto essa ideia que a gente perde a noção que a gente pode só deixar ela ir embora. É, sim. E, e por isso que meditação é interessante, porque você é, é, o, é o exercício. De não se associar aos seus pensamentos. Isso. E, e é por isso que eu falei do Sam Harris. Ele fez tantos exercícios. Tá, se eu não tô me associando a nenhum pensamento durante muito tempo, quem, o que, que é eu? O que, que é se associar? Onde eu vou, eu vou encontrar, então, o eu em algum lugar? E ele percebeu que não. Ah, ele, ele só encontrou um estado químico no cérebro de presença ao presente máximo, entendeu? Se você pegar, por exemplo,. É... A galera que está no corredor da morte nos Estados Unidos, metade deles tem lesão no córtex pré-frontal. Ou seja, uma pessoa que teve uma lesão numa área envolvida com controle de comportamento. Tem um caso muito emblemático na neurociência, que é o, o caso do paciente. Não é o Henry Mollison, o Henry Molleis é da memória. É do Phineas Gage. Phineas Gage era um operário, que ele trabalhava é, em 1800, faz tempo já, 1800 e pouco. E ele estava batendo dinamite em umas pedras, num rocheiro para quebrar e catar pedra. E ele foi socar uma banana de dinamite com uma barra e ele per... explodiu o bagulho na, na cabeça dele. E a barra entrou aqui e saiu aqui em cima. Ah. Arrebentou o córtex pré-frontal dele. Região que nos torna racionais e permite a gente conviver em sociedade e tal. Empatia está aqui também. Isso. O um... que, que começou a acontecer? O comportamento dele. Basicamente, ele virou um primata não humano. Ele começou a, não, a ignorar regras sociais... Ele começou a abraçar mulheres na rua, ele começou a andar seminu, fazer xixi um dos lugares. O álcool, por exemplo, desliga o córtex pré-frontal. Uhum. Então a gente não tem muito mecanismo de controle de comportamento quando tá bêbado, Pode muito bem. Ele de potencializa a transmissão gabaérgica que inibe o pré-frontal. O finés Gage ficou totalmente, Malu. cara. É legal que ele não morreu. Ou seja, essa região ela não é envolvida para a gente viver. Estar vivo, né? É para conviver em sociedade outros animais não têm pré-frontal é por isso que eles têm fazem cocô no meio do shopping você tem que ensinar como bonitinho não fazer a galera no corredor da morte nos Estados Unidos grande parte tem lesão no pré-frontal é culpa deles que eles fizeram os crimes ou na, talvez o cara na deles? minha opinião não não é culpa deles na minha opinião, são pessoas que não podem ser culpadas porque. É tipo assim, pensa num diabético tipo 1. A diabetes tipo 1, o sistema imunológico ataca o pâncreas e destrói as células beta-pancreáticas produtoras de insulina. Hum. É culpa da pessoa ter diabetes? Ela não tem o órgão, cara. Ah, bom, sim, sim. Se ela nasceu com, né? É, sim, ela não sim. tem o órgão. Não, o sistema imunológico atacou aquilo por alguma coisa ambiental que a gente não sabe exatamente o que é. Ela não tem o órgão. Ela não tem. A célula que produz a substância que controla a glicemia. Se existisse livre-arbítrio, ela nem teria. É tipo um carro que não tem motor. Ele não tem nem a chance de tentar andar. Porque não tem a, o hardware. Não é o software, o hardware uhum. não existe. Uma pessoa que você tira o pré-frontal. Ela não tem nem a chance de não fazer aquilo, mesmo que não existisse livre-arbítrio, mesmo que existisse livre-arbítrio, ela não teria nem a chance de controlar o comportamento dela, porque não tem a região que controla. Ah, Inclusive, muitos neurocientistas são chamados em tribunais de júri para dar uma opinião técnica se a pessoa está inimputável ou não, se ela poderia estar em, em condições de cometer aquele crime, digamos assim, ou realmente não. Pode criar. É muito louco isso. É uma decisão longa, entra, entra pautas... É, é, de ideologias enfim é uma coisa que não é uma coisa muito mais filosófica e bacana de entender mas as pessoas têm que compreender que o nosso comportamento ele é muito modulado por digamos que fatores externos que muito, a gente não controla o deixa eu perguntar um bagulho para você baseado em tudo que você explicou é que não tem como testar isso mas eu quero ouvir sua opinião se fosse possível colocar um cara para viver a minha vida Colocasse ele todo o contexto que eu vivi, ele se tornaria eu, então, Sim. pela sua lógica. Se você t... se ele tivesse as mesmas influências que isso, vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo. O Robert Sapolsky traz um livro isso. Imagina que você tá andando. Esse exemplo é muito foda, cara. E por favor, galera, sejamos honestos intelectualmente para entender o que eu vou falar. Imagina que você tá andando numa rua. Você é um policial paisana. Por isso, você saiu da casa da sua namorada e vocês fecharam o pau, velho. É uma puta de uma briga fodida. Você saiu na rua, é de noite, tá chovendo, tem uma certa neblina na rua, é muito frio, você tá armado e você tá indo já meio puto com a briga da sua namorada. Três meses antes, você descobriu que a sua mãe foi assaltada e estupraram ela. Caralho, que, que vida de merda que esse não. cara tem. O cara é policial, sei lá. <laughs> meu, tá ligado? Vamos, vamos armar o um contexto. Você tem uns 20 e poucos anos. Na sua adolescência, é, você sofreu muito bullying na escola. Pra caramba. Sofreu bullying pra caramba. As pessoas tavam, te bulinavam, a galera que ia em festa te zoava porque você era um nerdão e, e você não sei o quê. E te zoavam pra caralho. Você não conseguia mina nenhuma. E, e você, sempre que tentou sair em festa, foi muito zoado. Na sua infância, você sofreu um acidente de bicicleta, ou caiu de uma árvore e, teve uma, e bateu a cabeça e deu algum edema, sei lá, deu alguma coisa no seu cérebro que modificou um pouco o seu neurodesenvolvimento. Quando a sua mãe tá. Vamos voltando. Quando a sua mãe tava grávida de você, você, a sua mãe se estressou demais. Tô respondendo a sua pergunta, tá? A sua mãe te estressou demais. Então, você já nasceu com um eixo de resposta ao estresse um pouquinho mais elevado e teve tudo o que você vivenciou na vida. Quando a sua mãe estava na barriga da sua avó, a sua avó sofreu um trauma muito forte, porque o seu avô bateu nela e, antigamente e tal. E você e a sua família inteira se desenvolveu numa cultura do interior dos Estados Unidos, nos, nos, nos texanos lá, que são muito mais conservadores e do ponto de vista de e armamentista e sei lá o quê. É, então você já tem uma ideia de hiperproteção aflorada em você. Isso que eu quero dizer, culturalmente já. Seus amigos eram assim na infância e então. tal. Você saiu da casa da sua namorada, vocês brigaram. Quando a sua mãe foi estuprada, você ficou com uma neuroplasticidade, os seus circuitos cerebrais e a sua amígdala se superativaram, porque não, não é uma tá coisa uma agradável, né? Na sua infância, cara, e na sua adolescência, você já veio carregado de um monte de circuitos modulando o comportamento para você ser excluído e não sei o quê. E a sua namorada briga com você e termina com você. E fala que você é muito nerd, que não presta e que Força não é legal. Não tá, eu entendo, eu entendo. Exato. E você já vem de um contexto que a sua mãe se fudeu, e às vezes você está quase perdendo o, o emprego, enfim. Carregou aquilo ali. E lembrando, você já tem um eixo de resposta ao estresse mais sensível que nasceu com você devido à epigenética que a sua mãe deixou para você, do estresse que ela teve. Você está andando na rua, acontece um acidente. Explode um negócio, sei lá, um posto, sei lá, qualquer coisa. Você fica meio atordoado, sua visão fica embaçada e você vê na névoa, assim, uma pessoa de capuz vindo pro seu lado e você pega seu revólver. Você tá apaisando, mas pega sua arma, mira na pessoa e quando você vê que a pessoa vem... Porque você já tá hipervigilante, né, cara? Hiperreativo. Você vê que a pessoa vem pro seu lado e você vê que ela bota a mão no bolso dela e você puxa o gatilho. Você fez o um movimento de puxar o gatilho. Cara, esse movimento de puxar o gatilho, ele pode ser explicado segundos antes de você puxar o gatilho. Você já tem mais noradrenalina devido à explosão, modulando a sua amígdala que já é mais reativa devido ao seu contexto inteiro. Pode ser explicado minutos antes porque você teve mais cortisol devido à briga com a sua mina. Pode ser explicado meses antes porque sua mãe foi estuprada e você tem mais neuroplasticidade no seu cérebro e menos quanto mais estresse menos para frontal por isso você não tem muito mais capacidade de ponderar as suas decisões pode ser explicado anos antes quando você sofreu bullying na sua infância e pode ser explicado até gerações anteriores por você já vir de uma modulação cultural de uma família que não sei o quê. foi só decisão pro gatilho é difícil entende cara não, sim, sim. não precisa responder mas você entende que não, eu o comportamento cara é, é muito difícil você tem muitas camadas que modulam o nosso comportamento. Sim, sim, sim. Às vezes, puxar aquele gatilho era só o que restava para você naquele contexto. Era o que o contexto universal te jogou a fazer, né? Exato. Tirando totalmente o seu livre-arbítrio nessa teoria. Aí as pessoas vão falar, pô, mas então não sei o quê. Então por que a gente prende os outros? <laughs> é, é, então, exato. Exato. Então, assim, entraria numa ideia de então qualquer um pode fazer o que quiser e viver uma selva. Aí tem. Alguns neurocientistas, tem um que, chama, que na verdade é psicólogo, mas ajudou muito na neurociência, que é o Gazaniga. Ele tem um livro chamado Who is in charge? Quem está no comando? E nesse livro ele propõe a ideia de, tipo assim: Meu, é, ele fala não temos livre-arbítrio, porque o nosso cérebro não existe esse espaço homuncular, esse bunkerzinho onde alguém decide qual. Imagina, cara, se eu vou tomar essa água, o neurônio. Do córtex motor primário, enviou uma mensagem para o neurônio do córtex motor secundário, que enviou uma mensagem para os meus músculos que fez eu fazer isso aqui. Uhum. Só que se eu for voltando neurônio, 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 eu nunca chego no primeiro. O primeiro foi o neurônio da minha retina, que enviou informação da. Enfim, entende? Sim, nunca sim, tem, sim, nunca sim. tem uma magia que dispara os primeiros potenciais de ação. Uhum. o Gazanig, ele fala assim: beleza, pessoal, a gente não tem livre-arbítrio, eu concordo, porque não tem como explicar ele à luz da neurobiologia. E também se existe livre-arbítrio e a gente é produto de uma seleção natural, cadê o livre-arbítrio nas outras espécies? É difícil de encontrar isso. Mas ao mesmo tempo ele fala assim, porém temos que viver como se tivéssemos. Que psicologicamente é mais é uma ferramenta útil de você se importar com é. o que você faz, né? E aí entra outras coisas, cara, que também é importante. Aí o, o fermento tem que ouvir essa parte aqui, que ele ele gosta dessas discussões de livre-arbítrio. Por exemplo, você é uma pessoa que naturalmente tem uma propensão, como a gente comentou, de se agrupar e se aglutinar em grupos. Você também não teve livre-arbítrio para escolher defender o seu camarada. Você defendeu. Então, o livre-arbítrio, como a galera. Normalmente, quando eu falo de livre-arbítrio, eu falo, pô, vamos fazer merda, vão explodir as coisas, vão matar as pessoas e não vão ter culpa. Mas, cara, o livre-arbítrio funciona pro outro lado também. Você tem o citocina no seu cérebro, que já forma uma formação grupal. Então, quando você é empático com alguém. Por exemplo, tem estudos mostrando que quando você doa roupa, faz filantropia, uhum. o seu sistema de recompensa se ativa. Ah, sim. É um ato egoísta? Também. Você está doando para se sentir bem sim, e para ajudar outra pessoa. É, nós somos totalmente egoístas. Então, no... cara, você tem um sistema que também você não controla, que foi muito bem formulado para ajudar os outros. Pode crer. Funciona para os dois lados, cara. Pode crer. Não, essa, essa é uma questão filosófica de existe Deus... Existe um propósito, porque pode existir Deus e a gente não ter livre-arbítrio uh, livre mesmo, né? De, de qualquer forma, acho que a, a, pensar que Deus existe é também pensar que o livre-arbítrio não, não existe. Porque ele literalmente. Está controlando o comportamento, né? O é, destino e então. tal. É, exato, exato. Então você é ateu, né, cara? Eu sou ateu. Pode crer, pode crer. Eu sou ateu. É, eu, esse negócio de acreditar em Deus ou não, para mim, tem muito a ver com acreditar em livre-arbítrio ou não também, tá ligado? Porque eu. Uh, sempre fui ateu né? desde da minha desde moleque é, mas num, num período da minha vida eu comecei a acreditar em Deus é, e isso me ajudou muito mas aí fica um conflito na, meu, na minha cabeça muito grande porque eu sei que essa crença me ajuda mas ao mesmo tempo logicamente eu não sei como uhum. acreditar uhum. de verdade porque quando você fala essa parada eu não consigo discordar de você eu não consigo discordar que o livre-arbítrio parece uma ilusão e pensando nisso, parece mesmo, talvez seja. Só que se é uma ilusão, como que a gente evita o Linismo? Como que a gente evita que, achar que nada faz sentido e nada importa de verdade? Porque se algo importa, você pode racionalizar falando: isso importa para mim, por causa do meu contexto uh, universal, e talvez isso nem realmente importa para mim, eu só estou sendo levado a acreditar nisso. Mas é que, cara, se você não tem livre-arbítrio, você também não escolheu acreditar em Deus ou não acreditar. Era o que poderia ter acontecido com você. Essa é a parada do livre-arbítrio, entendeu? Não interessa. No final das contas, a pessoa que acredita ou não em alguma entidade maior, ela teve neurônios no cérebro dela que dispararam que geraram, por exemplo, quando você falou, pô, mas acreditar em Deus me ajudou. Você sentiu recompensa, prazer em aceitar a ideia de Deus. Uhum. E, portanto, você não tinha como desaceitar ela porque estava sendo bom para você. Então, ao mesmo tempo, circuitos de memória passados, que eram circuitos de quando você lia mais e vivia mais o ateísmo, começaram a conflitar com as memórias que você tinha. Uhum. A resultante disso, talvez, foi uma ansiedade elevada. Mas, cara, tudo isso é produto de atividade neuronal no seu cérebro. Eu entendo a ideia, tipo assim, pô, mas como é que a gente não cai num niilismo? Como é que a gente não fica, tipo. Num branco bizarro olhando Patático pra parede. Pra tipo, então beleza, eu só vou sobreviver aqui. Por, Ou me matar, né? Porque de certa forma, cara, você já não ia fazer isso. Você já não ia ter esse comportamento. Você não tem o livre-arbítrio de se sentir mal. Assim. Exato. Se você for se sentir mal, você meio que já tava prestes a. Se você se sentir mal com essa discussão do livre-arbítrio, você já tinha uma inquietação com isso. Porque tem pessoas que eu falo isso, elas, ah, tá bom, o cara falou um negócio aí, foda-se. Sim. Tem pessoas que ficam, meu Deus, cara, mas isso daí, então. Por isso que aquela vez. E, e aí como Você já tinha uma propensão a ser é, tocado por esse tipo de raciocínio. Talvez por você sempre procurar a origem do universo e ler sobre Deus e ver sobre física quântica e sei lá o quê, e aí chegou nessa parte. Ou você já leu sobre livre-arbítrio e tal. A questão é. Se você se tocou ou não com isso, é baseado no que você tem de experiência. Agora, o que eu posso tentar falar para você, use esse tipo de raciocínio dentro do possível que você achar coerente. E já que você... Eu controlo mais o seu comportamento que você está me ouvindo do que você controla ele. Então, já que eu controlo mais o seu comportamento, use isso daqui para sua vida. No momento que você estiver muito triste, que a sua mina terminou com você, que o seu, seu, o seu namorado terminou com você fala cara, eu tô mal porque tem neurônios no meu cérebro disparando numa frequência X e tá me gerando esse mal-estar. Que é o processo da meditação, de não se associar aos seus pensamentos. É. Deixa é. aquilo fugir de você, sabe? Nossa, mas isso, isso é uma parada que a humanidade nunca vai... Vai demorar pra aceitar se aceitar, entendeu? Tipo... Porque pra, é difícil, é difícil acreditar que é isso não é. Cara, difícil, cara, e é uma discussão delicada. Sim, sim, sim. É uma mas, discussão mas delicada. Mas pior que eu não consigo rebater você. Eu não consigo, é... eu não consigo falar, não faz sentido o que tu tá falando. Porque, porque faz, faz sentido o que você tá falando e... E é meio, meio, meio triste. Mas também ajuda pra você não se sentir culpado com certas coisas. Exato. Né? Eu acho que a galera que tá ouvindo isso, já que eu tô aqui tentando modular o comportamento de, de quem tá me ouvindo, tenta usar seu foco na, na parte que vai ajudar você na sua vida. Então tenta não se sentir. Tá? Ah, cara, eu, eu, eu tô muito mal que eu reprovei no terceiro ano. Cara, eu não devia ter reprovado, velho. Sua avó morreu. Você faltou a prova porque sua avó morreu. Você tava, Foi o final, foi a pandemia, fudeu seus estudos, não, não é culpa final, sua, é, cara. Sim. Deu merda pra caralho. Então, tenta. Quando eu trago esse raciocínio pra galera, tenta usar esse raciocínio em, no sentido de... de. É, o fato é que, não, que pode acabar virando um relativismo moral, né? Da sua, da, sim. Su, das suas ações. Sim, é sim. Por isso que é, é, é complicado. A questão é: a gente vive em sociedade, os humanos instituíram normas. Que concordamos ou não, elas existem, tem regras de convivência e essas regras controlam o nosso comportamento. Se você chega numa mesa, num restaurante e tem uma placa escrita reservado, uma placa controlou o seu comportamento de você não sentar naquela mesa. Sim. Assim como existem regras na sociedade. Você não pode sair pelado na rua, não pode não sei o quê. O seu comportamento está toda hora sendo controlado por regras. Esse livre-arbítrio essa parada do livre-arbítrio, tenta usar isso para o seu bem, dentro do possível. E, no geral, talvez não mude muita coisa na sua vida ter acesso a esse raciocínio. Pode crer. E a glândula pineal, cara? Eu sempre fiquei... Achei sempre curioso esse, essa parte do cérebro, porque ela é bem diferente de todo o resto do cérebro, né? Ela é tipo um cristal. Bom, eu não sei direito. A glândula pineal é que ela pode calcificar, né? Ela pode calcificar e ficar mais durinha, assim. Sim. Ela é uma glândula que produz melatonina se eu não me engano Eu nunca estudei muito ah, a globo opinião então... é que ela não tem muito muito importante porque é interessante que ela está num, numa região central do céu ela foi entendeu? muito foi muito discutida pelo rené descartes que ele falava inclusive ele errou quando ele falou que a gente que existia é, a... chamam de dualidade né do descartes que é mente corpo na perspectiva do, do descartes a gente tem uma mente e um corpo separados só que na realidade Mente que, que é mente, é onde que ela tá? Ela é um produto do seu cérebro. Sim, e você tem neurônios no intestino, é, você, né? tá, é, você tem um corpo, ah. e, e é isso. A mente seria um. A gente fala mente, né? E tudo mais, mas ele é um produto do seu cérebro. E o Descartes falou que a glândula pineal tinha uma função importante, muita gente atribuiu que ali está a alma, né? Umas é, sim, assim, por isso que é interessante, ó, na minha opinião. Mas não. não... Sabe qual que é a aspira que eu fico entrando? É. Eu fico entrando numa aspira assim: tem a, a energia escura e matéria escura, que é 95% do universo tem correlação com, com a gravidade, com o jeito que as galáxias se, se formam e o caralho, e a gente simplesmente não consegue detectar e a gente não sabe o que é. Eu fico pensando se a glândula pineal não é uma conexão com uma energia que a gente não consegue entender ainda. Entendeu? Cara, se for, e alguém um dia demonstrar essa energia. Bom, a energia foi demo demonstrada já, mas tem, tem uns experimentos com, com lasers e espelhos que, que detectaram na, na verdade, se detectou. Ondas gravitacionais, um detector. Mas é tipo, a gente sabe que existe a matéria escura e o. Sim, sim. Mas, sim, mas eu digo assim: se alguém um dia conseguir demonstrar que existe uma. Correlação do jeito é, que a gente funciona. isso. É isso. Aí... Mas por que, que não teria, né? Se está no universo e ele Cara, afeta tudo e pode estar tá passando por a gente agora sem a gente nem perceber, por que, que não pode pensa afetar? Pensa assim: né? ó, o nosso comportamento ele é resultado de uma percepção que a gente tem de mundo. Um exemplo. Aqui na nossa frente agora está passando um monte de ondas infravermelhas que a gente não enxerga. Sim. Porque a gente não tem receptor no nosso olho para detectar isso. Tem animais que tem. Baleias, por exemplo, conseguem se guiar muitas vezes por campo gravitacional da Terra. Caraca, porque o cérebro cala. delas consegue ter a, consegue ter. Ou pelo cheiro, muitas vezes, ou tem um cheiro muito aguçado se guia pelo, pelo odor. Nós construímos uma percepção de mundo com base naquilo que chega em nós. Se você pegar um daltônico e falar para ele que cor é isso aqui, ele fala verde, cara, para ele é verde. Sim. Você vai falar, não, mas é azul. Mas, cara, se ninguém fala para ele que é azul, ele vive a vida inteira achando que é verde. Pode crer. Então, ah. ele ia viver uma ilusão. Ou a gente vive uma ilusão que Entende, é cara? É muito louco porque... Por que, que é nossa ilusão? Só porque a gente é, é a maioria iludido O nessa dinheiro, parada... cara. Pega o dinheiro. O dinheiro é uma ilusão fodida. A gente Sim. concorda que 100 reais que você me dá aqui, o cara do mercado vai aceitar como 100 reais. Mas é um papel, com um número. Que uhum. a gente atribuiu o é, valor aqui. que aí. não tá baseado em nada. Hoje em dia não tem nem ouro o suficiente para balizar toda a... O dinheiro que está circulando. É louco, né? O o, Yuval, o Harari fala no Sapiens isso. Você, um mercador entregar um caixa de banana por 5 reais não tem sentido nenhum. Porque a banana você come, velho. Vila caloria. Os 5 reais você não faz nada. Ele só entrega porque nós concordamos que 5 reais vai fazer alguma coisa. Que no cinco reais lá no futuro o outro cara vai aceitar como 5 reais também. Sim, isso é muito louco de parar pensar que talvez o nosso mundo, o mundo real, ele seja muito menos físico. E muito mais. Uh, seja muito mais no campo das ideias, né? Interpretativo. As ideias são o que mandam no mundo de verdade, Interpretativo, assim, né? com certeza. Muito louco, né? Isso. O, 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 o daltônico. Imagina, imagina uma cidade. Imagina uma ilha de Galápagos que tem uma população de aborígenas vivendo lá. E todos eles tiveram uma modificação genética num ancestral lá atrás, que eles não desenvolveram os cones. Que são células específicas do seu cérebro envolvida com detectar cores. E uma parte do gene que produz. A célula, ela, toda a célula tem DNA. E essas células ela se diferencia então o DNA que está no seu neurônio é o mesmo que está na célula do seu fígado. O que mandou ser uma célula do fígado ou neurônio é a diferenciação celular quando você está desenvolvendo o seu organismo. Uhum. Imagina que você tem nessa galera do, dessa tribo. Lá numa ilha isolada que eles vivam lá. Imagina que essa galera não tem um pedaço específico do DNA que faz a parte da célula do olho detectar a cor laranja. Cara, a população vai viver 200 mil anos sem saber que existe laranja. É louco, né? A não ser que algum estude chegue na conclusão que o laranja existe, mas eles não enxergam. Como no caso dos infravermelhos, para nós. A gente sabe que existe, mas não enxerga. Sim. Mas. Aí entra a questão, e será que existem outras coisas que existem e a gente não sabe? Ah, com certeza. Né? Saca, Sim. é louco isso. A, saca. Gente mais, a gente mais não sabe do que sabe, né? E, então, aquela população é o... viveu numa ilusão de que laranja não existe porque o cérebro deles não consegue interpretar o laranja ou detectar o laranja. Uhum. Às vezes, sei lá, velho. É, é, eu, eu eu, sou um cara que sou um cientificista. Eu acho que o que está demonstrado pela ciência nos oferece uma uma das melhores opções de conseguir é, desenvolver uma vida com saúde a ciência na minha opinião ajuda muito na qualidade de vida do ser humano só que a ciência ela ela, ela trabalha em cima de um princípio de habilidade então tipo assim a gente constrói uma verdade e a gente diz que aquilo funciona as outras coisas a gente não pode dizer que não funciona porque ninguém falou que não funciona ninguém saca, conseguiu provar que, que não funciona, funciona. Sim. saca? É a ideia do cisne branco e do cisne negro. Para você provar que exi... para você provar que não existem cisnes neg... para você provar que existem cisnes negros, você tem que encontrar um cisne negro. Não adianta você contar todos os brancos. Verdade. Você tem que falar o negro tá aqui. Sim. Ou se você falar não existem cisnes negros, como que você prova isso? Você tem que dar um, dar um jeito de ter certeza que olhou todos os cantos que não existe aquilo. Sim, a ciência é assim, você tem que, cara... Você, não, você tem que provar que não existe, não adianta... Enquanto provar que não existe... É tipo a discussão de Deus. Sim, ninguém sim. provou que existe, ninguém provou que não existe, então... Então, no fim, você pode acreditar em qualquer coisa e... É tá, tipo, ninguém é vai tipo... poder falar assim, te refutar, falar assim... Ah, você... E, cara, sabe o que é mais louco? A religião tem um papel muito importante na sociedade, velho. A religião, ela... Do ponto de vista institucional... Talvez é, mais recentemente algumas vertentes tenham perdido um pouquinho a mão e, e, e ter gerado um, um capital um pouco grande aí dos seus fiéis, mas se, fosse, se você for ver a ideia é, é de, de, de religiosidade, de uma pessoa se entender como parte de um grupo, de ser aceita num grupo. De, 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 de entender que não, serão, não será julgada dentro daquele grupo. E eventualmente o falar que se deu uma merda na vida, a culpa não foi dela, foi Deus que quis assim, para um bem maior. Isso pode ser muito satisfatório para o cérebro humano. Faz sentido. Faz sentido Saca. mesmo. Saca. Agora o problema é você usar desse tipo de artefato para arrancar dinheiro das pessoas. Aí já é um problema, né? mas você não acha que tipo, o fato da ideia de Deus ser importante dentro do nossa, da nossa realidade isso talvez não dê uma, uma, certa, uma certa probabilidade que talvez ele exista assim tipo porque o fato é que Deus existe dentro da nossa cabeça como o dinheiro o dinheiro, o dinheiro existe também sim, sim sim só que Deus ele, ele tá ligado a uma questão mais metafísica da coisa do que o dinheiro e talvez uh, Deus exista no, no campo das ideias. E se ele existe no campo das ideias, por que, que ele deixa de ser menos real do que as coisas que existem no campo das, da, da materialidade? Né? É. Sendo que a maior parte das, rela das relações sociais que a gente tem, ela tem um grande influência do ramo das ideias. Talvez seja até maior do que o ramo da, da fisicalidade. Porque você pode ter a mesma fisicalidade de duas pessoas, irmãos gêmeos, por uhum. exemplo, uhum. com ideias diferentes. Uhum. E o que vai basear... O resultado comportamental de cada um não é tanto a genética, sim, vai ter uma, um fator, mas o de, fator mais determinante são as ideias, né? Isso, exato. As ideias que eles construíram com base nos estímulos que eles tiveram durante a vida. Sim. Cara, se você pensar, por exemplo, é muito difícil. Tipo assim, acho que a parada que fala que Deus existe ou não é de fato a figura do cara ah, sim, de esse barba Deus branca. acredita e nesse tal. tipo de Deus, pra mim, é bem ingênuo. Saca? Assim. Uhum. Acho que é essa parada da discussão, cadê ele? Como é que ele é e tal agora sem dúvida nenhuma na sociedade humana Deus está ali né cara porque porra, você constrói templos ele é tipo... você constrói igrejas você faz guerras você faz guerras Mata a gente, você nome caminha do cara. de joelho em umas escadarias em prol do cara então, ele está modulando a sociedade o comportamento humano uma das coisas que mais modula o comportamento humano é cultura cara por exemplo lá na se você nasceu na Índia talvez você não coma vaca se você nasceu no Mato Grosso do Sul todo final de semana você vai comer Sim, sim, Porque sim, tem sim. uma cultura distinta nesses dois lugares. Então, do ponto de vista prático, Deus está aí. Está influenciando a vida. Eu sou o ateu mais de boa, cara, porque eu adoro religiões. Você estuda, estuda budismo? Não, eu, eu, eu já estudei mais religiões, só que eu vejo, eu não indico e não uso como ferramenta clínica jamais, mas se o meu paciente tem apego à religião, eu tento usar aquilo como um, uma forma de ajudá-lo. Você sempre foi, até nunca acreditou em Deus. Cara, o, o meu pai ele é ministro da igreja. Ah caralho! Pra você tem noção? E aí na adolescência, acho que a minha adolescência que idade você tem. Tenho 32. É, na, acho que na minha adolescência talvez na sua tenha sido mais um pouco, mas na minha já tinha bastante uma, uma pegada de Muita discussão sobre ateísmo e religião na internet. Tinha até blogs sobre isso, pessoas que usavam. Hoje tem menos, né? Sim. Mas na época. O dis... Menos, eu acho que tem mais, Tem né? mais, será? Eu... Ou eu que não tô acompanhando? Pode ser, porque eu acho que a discussão sobre Deus é uma discussão que nunca morre, né? É, mas, cara, na minha época, É, talvez eu acompanhava mais. Cara, era assim: ó, blogs e textos gigantescos de discussão sobre Deus e sobre ateísmo, e diferentes tipos de ateísmo, e o ateísmo não sei o que, e Deus não sei o quê. E assim, aí que tá. Eu não tive escolha. Ah, se a gente for levar o eu simplesmente falei bom, realmente não acho que não não tem um, um negócio que acho que não existe e aí ficou daí eu... Sim, não existe o um velho de barba, né? É, não existe um velho de barba. Mas você mesmo é, falou aqui que existe o Deus de uma forma. Tipo, Deus, a ideia cons... de Deus te afeta na sua vida. Com certeza. Não, é... se for na, na parte conceitual e impacto na minha vida física, com certeza. Pode crer. Absoluta, cara. Nesse contexto, Deus obviamente existe. Eu acho que essa é a única crença lógica possível em Deus. É essa. Fala assim, ó, Deus existe como ideia. E essa ideia é tão forte que ela muda o mundo. E talvez a existência de Deus não precisa ser além disso. E vale a pena mencionar que a gente não está falando necessariamente do Deus cristão. Não, São vários deuses. E são vários deuses, são vários tipos de. O cristianismo deu uma guinada junto com o islamismo e se espalhou pelo mundo. Mas sempre existiram várias religiões, muitas, muitas politeístas e. E com santos e não sei o quê. E... É, é... Antes era Zeus, era Hades, era é... um monte de. É... As religiões, eram vários deuses dentro de uma mesma religião. Essas religiões monoteístas Anteísmo, né? é, foram depois. Sim. Então. Mas assim, também pode ser um. É que é muito... a igreja é muito antiga, né, cara? Se você for ver uma das instituições que sempre imperou na história do mundo foi a igreja. Sim. Ela sempre esteve ao lado, se não acima, dos reis. É verdade, é verdade. O Papa... Os... Ela responde uma pergunta fundamental do por que, que eu tô aqui, o que, que é isso e é uma pergunta que a ciência nunca vai responder. É muito Ela difícil. Ela vai responder o como. Mas é. ela nunca vai receber. Eu responder o porquê. E aí, veio, e aí veio o um neurocientista maluco nos podcasts falando que a gente não tem liberdade. Eu falo, porra, esse cara tá de sacanagem, cara. Tava tão bom assim. Não, enfim. é, assim, mas é legal que você faça as pessoas pensar nisso. Porque... Eu acho que é legal, cara. Tira da Matrix, que você é. É, é um... cara, eu, eu, acho que, eu acho que é legal, assim, a galera ter uma noção de. de tipo assim. Pode ser que o seu comportamento tenha menos envolvimento do que você imagina que tenha do não seu se eu. Não se julgue tanto. Você é, é apenas um humano, não tem controle de nada. É, é cara. Essa e... é uma mensagem que é positiva. Eu fico com, com medo de falar essas coisas em podcast, Monark. porque a galera depois faz merda e, e, e fala. E coloca a culpa em você, entendeu? Né? Sim. E, cara, usa isso pro seu bem, tá ligado? Usa sim, isso o seu bem, se consegue. É uma coisa da ideia de Deus. Quantas pessoas já não entraram é, em conflitos armados em prol de Deus? Sim que é uma merda, que é uma merda, sim. entendeu? Que é uma merda do caralho. Marco para de Deus, né? Não, exato. Não como exato, será. exato <laughs> é verdade, cara, a pessoa foi modulada pelo contexto a fazer aquilo muitas vezes. Sim, sim. Mas, mas é, um, é é um debate interessante e eu gosto de trazer esse tipo de, de pauta porque inevitavelmente faz a galera pensar um pouquinho, não necessariamente sobre o controle de comportamento e tal. Mas faz a galera começar a pensar sobre em qual ambiente que ela está inserida. Porque, no final das contas, se a gente não tem livre-arbítrio, portanto, é um ambiente que controla o nosso comportamento. O um ambiente interno do nosso cérebro e o um ambiente externo. Uhum. E quando eu levanto esses assuntos, a galera sempre me manda depois assim, cara, acabei de descobrir que eu só ficava enchendo a cara e cheirando farinha porque os meus amigos fazem isso. Eu falei, aí ó. Agora você entendeu que o ambiente controla o seu comportamento e que você estava fazendo aquilo porque se você não fizer iam te chamar de viadinho, que não está mais se enchendo a cara com nós, parou de beber, tá? Sim, sim, total. E você traz um estímulo externo é. que contrabalanceia um o outro. Estil... Um contrapeso. E eu acho que é, é, é interessante que esse estilo, esse estímulo, esse, essa ideia seja apresentada às pessoas, até para dar mais controle. O que é bem. É, é, é paradoxal. É, é, mas, tipo é. assim, eu controlo o comportamento deles, eu tô dando ferramenta que talvez tire ele do automatismo. E deixe é, ele controlar mais isso. a vida dele, O que não é, quer dizer que ele não realmente está controlando porque livre-arbítrio não existe, mas você. Mas, de qualquer maneira, é uma coisa que vai fazer um contraponto. É a mesma coisa da ideia de Deus. É uma ideia, você tá dando uma ideia para pessoa, essa ideia pode ajudar ela. Exato. você acredita que Exato. ajuda. Exato, sim, com sim, certeza, sim, sim. certeza, cara. Vai, então, sentido. eu gosto de trazer essa discussão porque a galera. Fala assim, caramba, velho, eu tava indo para, eu costumo dizer, monarque isso a galera que tá no o meu clube de assinatura, posso fazer o um merch? Claro, mano. Meu porra. clube de assinatura chama Reservatório de Dopamina. Adoro. É, é um lugar que eu falo que lá você vai encontrar motivação para fazer as paradas na sua vida e tal, com base em, em ferramentas neurocientíficas. Eu falo lá na, no, nas aulas, eu falo assim, o seu comportamento ele é como um carrinho de supermercado com a rodinha quebrada. Se ele só for andando automático, só botar o dedo e for empurrando, ele vai começar a pender para um lado. Uhum. Então, se você tem circuitos na sua vida pré-modulados a álcool, etc., você vai só empurrando, ele vai, vai indo, cara. Você vai, vai consumindo. Vai forçando consumindo, o estímulo, criando, criando hábitos. Coisas, criando hábitos, exato. Você precisa de uma força que contrabalanceia. Essa força que contrabalanceia é o reservatório de dopamina. E é eu quando venho fazer esses assuntos no, nos podcasts. Primeiro, porque é difícil você ouvir alguém falar disso, ou pelo menos que traga uma perspectiva neurobiológica, porque os neurocientistas que concordam que não existe livre arbítrio, eles não falam por medo do que isso pode causar, é ou porque vão ser, é, vão ser cancelados <laughs> e já se viu? Eu falo, velho, sim, sinceramente, não, eu tenho que, eu... se a gente for cancelado por ter qualquer ideia que é fora da caixinha, então se a gente baixar a cabeça pro cancelamento, a gente só vai ter uma vertente de ideia possível. É, e a gente no mundo vai conversar é a, a, mesmo, a mesma coisa. Ah. Então assim, eu gosto de trazer, eu gosto de falar que, por exemplo, lá no reservatório de dopamina eu falo para galera assim, cara, é, não existe problema em você sair pro rolê e voltar um pouco mais cedo porque você não quer zoar o seu sono e no outro dia você quer estudar. Vão te chamar de viadinho, vão te chamar de fraco, vão te chamar não sei o quê. Foda-se velho. Entenda que isso Você não tá fazendo uma é... parada legal pra caralho que é estudar, estudar é massa, se desenvolve, aproveita, lê, estuda, cuida da sua saúde e tal. Porque muitas vezes o contexto tá levando a pessoa para outro lado, ela tá indo no automático e não percebe. E eu venho e dou meio que essa marretada e a pessoa pelo menos tem alguém que joga corda pro cara lá o bot salva a vida, tá ligado? É, muda o estímulo do automático, né? Porque no é o automático carrinho, a gente sempre tá. Se é o carrinho que, é que tenta puxar. Existe, é, né? é o carrinho <laughs> que tenta puxar para outro lado. Tenta puxar para outro lado o comportamento da pessoa. Então, eu curto fazer isso, eu gosto de trazer isso. Eu gosto da pessoa ter uma noção melhor sobre. sobre o os jogo de... que ela tá jogando. Exato, né? os determinantes comportamentais. Uhum. Porque às vezes ela tá na merda, ela se afunda mais ainda na merda porque acha que a culpa é dela. Porra, é minha culpa, todo mundo tenta me ajudar, eu tô na merda, não sei o quê. Se você começar a observar à luz desse holofote racional que eu passei para você, você provavelmente vai encontrar pessoas, vai encontrar contextos onde a única opção que você teria é fazer aquele comportamento de merda que você tá fazendo. Uhum. E quando você tem uma noçãozinha disso, talvez você tenha uma opção de guiar para outro lado o seu comportamento. Faz sentido total, faz Saca. sentido total. Você toma no, no trópicos não? Não tomo, cara. O que, que você acha dessa parada? Eu estou com vontade de tomar no trópico? No trópicos hoje eu nunca vi... É que aí que tá. Vamos, vamos de novo, tá? Para você comprovar que uma determinada substância potencializa a sua atividade cerebral, você precisa pegar um grupo de pessoas, fazer um estudo desenhado. Você pega pessoas de mais ou menos a mesma idade, que não tem nenhum transtorno, tenta deixar o grupo, os dois grupos mais parecidos possíveis, exclui quem toma remédio, exclui um monte de coisa. Pega pelo mesmo peso, para não ter influência metabólica. Para um grupo você dá no e para outro grupo não. E você vê num teste cognitivo, num score cognitivo, alguma coisa assim, quem teve melhor e quem não teve. Sim. Os Sim. estudos que foram feitos até hoje não mostraram diferença significativa. Ah, é? é. Interessante. Não mostraram diferença significativa em quem usou e quem não usou. Agora. É, pe, pe, assim deixa eu só re, deixa eu reformular dos nootrópicos que dizem aumentar a inteligência e tal você está tomando um nootrópico agora que que é cafeína uh, sim cafeína é um nootrópico que funciona acho mas que funciona para aumentar a alerta uhum. agora isso não significa mais inteligência claro eu acho que inteligência é difícil de aumentar é, a vida mas, mas é que muito nootrópico se propõe a isso aumentar né? a memória não você está aumentando seu alerta Pode ser maravilhoso se você precisar estudar, mas também pode ser que você fique mais ansioso. Uhum. Você aumentou uma variável. Lembra, sempre na neurociência é uma faca de dois gumes. Nada é para um lado só. Então, beleza, aumentou o alerta. É o nootrópico que funciona. A cafeína, no caso. Para aumentar a alerta, não para deixar inteligente. Dos que se propõem aumentar a tensão, capacidade de retenção de memória e tal, até hoje eu nunca vi estudo que mostra que funcione. Só que aí tem um porém também, Monark. Será que os estudos controlaram bem a população? Será que o teste usado para avaliar a memória foi um teste adequado? Será que no dia que uns fizeram, a sala não estava mais quente, e no outra sala mais fria? A gente a sabe que é temperatura né? modula o modula comportamento também. Uhum. Assim como a fome, que você falou lá do juiz. Assim como a fome. Será que eles tava ganharam fome, uma refeição né? antes? Uhum. É foda, cara. É, é difícil isolar as variáveis. Assim, né? sim, sim. Tem um estudo legal que os caras fizeram, meu, que era... Era um desenho experimental bem simples. Você tinha que chegar no laboratório e responder um questionário lá sobre a, as pessoas da sua faculdade, do seu departamento, uma coisa assim, numa, numa universidade. Para um grupo, eles colocaram um cara no corredor dar uma trompada no voluntário quando ele estava indo para a sala. Mudou totalmente o score, cara. O Pode cara crer. foi mais agressivo nas respostas, falou Pode que não crer. curte, porque alguém trompou no corredor. Sim, sim. Eles fizeram um experimento onde tinha um armário no corredor, era um espaço meio fechado, e o cara deu uma ombrada assim. Então, Num dos grupos. Que você fala aquilo na... ali é. aquilo ali já mudou totalmente o resultado da pesquisa. É igual quando você briga com sua namorada namorado e você fala: não, desculpa, eu tava puto naquela hora, eu não é. queria falar isso. É. É, foi um. É. Entende? Então. Beleza, o no nootrópico, dentro daquele desenho, daquele contexto, daquele momento, não apresentou resultado significativo. Se fun... Naquele não funcionou, mas Bom, dá, sei lá, velho. Eu mesmo. imagino que devem existir substâncias que aumentam sua memória e seu foco. Eu acho que isso não é impossível de, acontecer, de eu existir. Acho que não é impossível. Assim, o que a gente sabe hoje, cara, que é uma das melhores paradas disparadas de todas para você melhorar a sua performance, seu foco e a sua capacidade de memória é dormir. Ah, não, faz sentido. Sono, cara. Sono é uma parada absurdamente fodida no sentido de melhora de performance. Mas tem que ser o sono apto, né? Não pode ser aquele sono de 4 horas, mas também não pode ser o de 12 horas. O que, que é o sono adequado ah. para um adulto, para um jovem adulto? Varia durante a vida, tá? Mas para um jovem adulto e idoso: de 7 a 9 horas, de preferência no horário. É, entre 22 e meia noite para dormir uhum. e acordar entre 5 e meia e 8, 8 e meia. Antes disso, dormir ou depois disso, acordar não é adequado. Entendi. Eu vou tentar explicar um pouquinho depois. O ideal é que o seu sono tenha uma qualidade, que ele não seja induzido por medicamento, que não tenha usado substância antes. Nossa, eu tô fodido. E que você faça uma. Olha que. Fim. <laughs> tá bem... <laughs> pegando a mosquinha. E a que... Lina hoje ela tá associável, né? Pô, bom, queridinha. Eu adoro gato. Gato legal demais. E, e que não tenha sido induzida por substância nenhuma. Porque a substância suja o cérebro, né? Você tá botando coisas. E que também, cara, antes de dormir, você não tenha tido nenhum comportamento que aumente seu alerta. Tipo, porque. Você vendo um vídeo. fio. Assim, você pode até jogar ver. Um jogo. Você pode até ver vídeos, você pode ver séries, pessoas perguntam, pô, mas e é a luz da TV? Pô, tenta deixar, apaga um pouco, deixa só da TV, bota o som um pouquinho mais baixo. Próximo ao horário de dormir, você não pode ter estímulos que gerem alerta. Porque o alerta aumenta a sua noradrenalina, que é o, hormônio, o neurotransmissor do alerta. Mesma coisa que a adrenalina, só que no cérebro botaram nora antes, mas é igual. Entendi. E no sono, quando você está dormindo, a sua noradrenalina no cérebro cai demais. Então, se você tem demais antes de você deitar dormir, não vai cair totalmente. Então, seu sono vai ficar superficial. Hum. Aí você acorda tipo, por qualquer coisa, você acorda no susto, você não passa por todas as fases do sono, não vai até o sono profundo, não passa pelo REM. Fica um sono meio zoado. Tá? Então, se você tem todos os elementos envolvidos no sono, de 7 a 9 horas de sono. Eslen, durmo mal. É, não, Eslen, vamos falar, usar um pouquinho do sono, acho que é importante. Eslen, sou noturno, produzo melhor à noite. Puta, eu sou esse cara, mano. Não existem pessoas noturnas. Não existe? Você mas tá eu me sinto cargada. bem melhor. Bota na quando... thumb, diretor, na hora que for sair as cortes. <laughs> neurocientista fala que Monark está fazendo cagada. Esse é um ótimo título, vai. É um ótimo título. <laughs> é... Não precisa ser um neurocientista para ver que eu faço muita cagada, mas não, tudo bem. Não, não existe, <laughs> pessoa, não existe pessoas noturnas, cara. Não, mas eu já ouvi um argumento, já usei esse, então e agora parece que não faz sentido. Dentro da evolução do homem, a gente do Hunter Gather precisava de seres humanos que ficavam acordados à noite para fazer a, a patrulha. Será Existe uma tem... variação genética de pessoas que precisam dormir menos, hum. que podem dormir seis, cinco horas e meia, seis horas de sono e se sentir tão bem quanto alguém que dorme sete. Mas são essas pessoas são muito raras, entendi, entendi. muito raras. Mas é, existe um negócio com o sono noturno ou o sono de o que a gente o que existe hoje que a gente sabe tem pessoas que são vespertinas e tem pessoas que são matutinas hum. pessoas vespertinas são pessoas que tendem a dormir um pouquinho mais tarde e acordar um pouquinho mais tarde mas Entendi. esse um pouquinho mais tarde é dormir meia noite Entendi. e acordar no máximo nove oito Entendi. Matutina, né? tipo eu, eu durmo muito cedo normalmente, acordo bem cedo, então 9 e meia, dez horas, eu tô quase dormindo já e acordo 5, cinco, cinco e meia. Naturalmente, assim. E tem pessoas que no meio, podem ficar um pouco mais no meio do caminho. Qual que é o problema hoje? O problema hoje é uma incompatibilidade evolutiva. Então hoje você tem luzes brancas à noite, isso daqui, 20 mil anos atrás, nunca hum, existia essa hora da noite, 20 e 30, tá assim. Tudo Estaríamos numa caverna com fogo e contando ah, algum um tipo fogo. de história. Sim. Por isso que de noite você tem que priorizar luzes amarelas, porque lembra o fogo. Ah, caralho! Olha Nós, lá! Uh -huh, interessante! Uh -huh. Nós temos receptores no nosso olho que, frente à luz amarela, porque foi selecionado durante a nossa história evolutiva assim, liberam, bloqueiam menos a liberação de melatonina. E você precisa de melatonina para dormir. Quando você bota uma luz branca à noite, ela entra no seu olho e bloqueia a liberação de melatonina. Então, inibe a indução do sono. Uhum. Qualquer coisa que aumente noradrenalina ou inibe a produção de melatonina, dificulta a sua entrada no sono. Pode crer. Então, de noite, cara, o ideal, e isso é tratamento, para o pessoal que está me falando aqui, está naquela ali, diretor? Está naquela câmera? Está aqui? O pessoal que tem dificuldade de dormir, isso aqui é muito importante, não não busque inicialmente o apoio em medicamentos, tá? A terapia... O, o, a, o tratamento padrão ouro de entrada de primeira escolha para insônia é psicoterapia cognitivo-comportamental. É um tipo específico de psicoterapia que ensina você a fazer algo que a gente chama de higiene do sono. O tá? que, que é higiene do sono? Higiene do sono é basicamente, para ser bem didático, voltar a viver uma caverna. Então, anoiteceu, você vai baixar as luzes da sua casa. Vai deixar luzes vermelhas, luzes amarelas, pequeno, de preferência, um abajur lá no canto. Uhum. Vai assistir filme, coisa, cara, lê um livro, nada que te engaje demais. O final da sua noite tem que ser um pouco entediante. Tem que ser um, um livro chato, um filme chato. É. Eu tenho meu livro de dormir, cara. Qual que é? O livro que eu leio lá para dormir. <laughs> eu falo, os caras vão ficar meio putos. É o um livro do, do Martin, do. Do. Eu não, não sei. Do. Game of Thrones. Ah, caralho! Os caras vão me cancelar agora. Tá falando Game of Thrones, <laughs> é chato, cara! O cara fala sobre livre-arbítrio, são é um monte de coisa cancela por causa do Game of Thrones. Porra, mas não estimula até cérebro certo quando você vê a gente morrendo e... Não, cara. Entendi. E eu tava assistindo uma série pra dormir também. Qual que é? Ozark. Ah, Ozark! <laughs> é tipo Porra, um eu, breaking bad eu e... acho uma bosta. Eu acho zoada Ozark. Certo, eu assisto sim, eu começo quase a pegar no sono. <laughs> eu assisti só a primeira temporada, Ozark. Então assim, de noite tem que ser um pouquinho entediante a sua vida. para você cair no sono, velho. Se você estiver animado, você não dorme, tá ligado? É verdade. Então, de noite, tentar, dentro do possível, reduzir as luzes e não entrar em atividade que te engajam demais. Porque os hormônios que induzem sono, eles oscilam durante o dia. E à noite, a ideia é que eles estejam aumentando e os hormônios que te deixam alerta e estejam caindo. Um dos hormônios, por exemplo, que tem que estar tá menor na noite, para você ter uma indução de sono adequada, é o cortisol. Que o hormônio é do certo. estresse. Se você fica se estressando à noite, você não dorme. Verdade. Por isso, porque se aumenta o cortisol, você não dorme, porque está tá é estressado. Então, a pessoa que fica trabalhando até tarde, estudando até tarde... Eu sei que às vezes é difícil por conta do contexto da vida, ah. mas o ideal, se você, você tiver tá a opção... Você está falando do ideal aí para mim, eu sou o cara que nunca cumpriu o ideal na vida. Tá se tiver é. a opção para a galera que está comprando sono, uhum. esse é o primeiro passo. O segundo passo, e que provavelmente pouquíssimos médicos ou pessoas falaram para você, é de manhã... Você se expor à luz natural quando você acordar. Durante muito tempo, assim, tomar sol? 40 minutos. Não precisa tomar sol, necessariamente. Só luz natural. Você precisa abrir a casa e deixar entrar a luz. Hum. Você tem um, uma região do seu cérebro chamada de hipotálamo. E dentro do hipotálamo tem um núcleo, chamado núcleo supraquiasmático. Esse núcleo, dentro dele, tem genes nas células, chamada de, olha que nome criativo, genes relógio. Hum que é os genes envolvidos com o relógio biológico do seu corpo. Esses genes, se eu arranco o seu hipotálamo fora, coloco numa placa Petri em laboratório e vejo a atividade genética, mantenho as células vivas com açúcar e tal, e, mantenho, e vejo a atividade genética no seu cérebro, esses genes vão estar tá produzindo e degradando proteína num ciclo de 24 horas, que é o ciclo do dia. Uhum. Só que... Esses genes, eles não sabem que horas são do dia. O que informa para ele a hora do dia é a luz. Hum. Os seus olhos são como se fossem extensões do seu cérebro for fora da caixa craniana. Então, se você acorda 7 horas, 8 horas, mas fica num quarto escuro, sem luz natural até as 10, e abre a janela só às 10. Ele entende que você acordou às 10. Exato. Carai. E aí, lá na noite, você vai estar tá exausto, mas sem sono. Porque ainda não bateu as horas acordado. Caralho, isso é um bom hack, da é, vida É louco aí, pra caralho, velho. Dá dá cara, hora. isso resolve cada pica de insônia, cara. Eu vi paciente que foi pro Einstein, fez, fez polissonografia, tomou remédio, deram óculos, não sei o que, para bloquear a luz de noite e não falaram para se expor à luz natural. A pessoa pagou R$19,90 por mês no meu curso do RD, gastou mais de 10 pau em, em tratamento, viu eu falar em luz natural, começou a tomar café na varanda, curou a insônia, cara. Caralho! <laughs> Porque. O seu olho tem células que mandam informação para lá. Por exemplo, quando você vai viajar, você vai para um outro lugar que tem jet lag, a melhor forma de você resolver o seu jet lag é se expor à luz natural. Porque você está sinalizando o seu cérebro que hora do dia é. Caralho, agora todo dia de, quando eu acordar eu vou... Faz, sai, cara. Sai na cara velho varanda. é revolucionário cara. E você não precisa ficar com luz no, no olho, com o sol no olho. Uhum. Só abre a janela velho. Bota se você se for possível bota seu computador em frente para janela já resolveu a pica toda velho. Foda que eu sou tão quebrado como ser humano que <laughs> é, é verdade. Eu e o que eu já me acostumei. Como é que é a sua rotina você guarda que horas? Cara então. Oh. Tá com vergonha de falar, né? Não, não é vergonha, não. É que é, não existe rotina. Eu sou um cara que não tem rotina. Tipo, a minha única rotina que acontece constantemente é fazer podcast. Tipo, o resto, ó... Tem é, dia a, que... é, é, é a única regra dentro do, da sua agenda que controla o, o, você estar aqui. É a única o atividade é tudo que meio... sempre vai acontecer no mesmo Saquei. horário. Tá ligado? E é, porque eu, tem vezes que eu vou dormir 7 horas da manhã. Porra, tem vezes que eu vou dormir merda, 4 horas da manhã. Nossa senhora e eu uso melatonina, uso Dramin para dormir, é, eu sou eu sou fudido, eu sou fudido. fudido, eu tô conversando aqui com você, estou com vergonha de com, o com, <laughs> <eu> não prestar <laughs> atenção na minha no meu ciclo natural, ciclo circadiano, cara, ciclo, isso se chama ciclo circadiano. É, se você começa a se expor à luz natural sempre mais ou menos no mesmo horário durante o dia e de noite, para você é uma bosta, porque você Sua tem que ficar tá aqui, cá, né, cara, velho? Infinito. Então, talvez o seu ciclo tenha que ser um pouquinho mais para frente mesmo, não tem muito o que fazer. Ou Vou você arrasta ou o programa pra trás, para trás, uhum. um pouquinho para trás. Mas o ideal é, tipo, saiu daqui, cara, vai para um lugar escuro, já derruba as luzes. Não podia ter tomado um negócio, Bull, se fudeu, agora, agora, fudeu, agora você fudeu, se fudeu. Assim, Aliás, cafeína, depois das 15 horas, tem que evitar, cara. Salvo se você precisar e vai dar um gás e tal, tal, mas se não, evita depois das 15 horas. Se você tiver insônia, corta. Tá. Se você tem insônia tá, é pior que não... de casa, corta. Eu não consigo ter insônia, porque para você ter insônia, você tem que ter rotina. É, porque você espera o sono <laughs> chegar e derruba, né? <laughs> Exato. <Foda -se. risos> Exato. Exato. Mas assim, para galera que tem problema de dormir e tal, cara, por favor, testem. Uma semaninha, se expondo à luz natural, 30, 40 minutinhos... Sei lá, meu, toma café na varanda, você não precisa ficar parado. Você toma café na varanda, vê alguma coisa ali na hora. E tem que ser logo Abre depois eu de acordar, cara. Logo depois eu acordar. Porque aí você tem uma janela de oportunidade. Que os relógios estão mais sensíveis. Hum. Aí você manda a luz para eles e eles começam a trabalhar. Pra você tem uma noção, tem um estudo publicado na PNS, a mesma revista que botaram os juízes ali que eu mostrei uma revista muito boa. Eles pegaram adolescentes, com problema de sono e tal, e levaram a acampar. Hum. porque no acampamento você não tem porque como o negociar no externo, né? você não tem como não, negociar com a luz de é manhã é a barraca barra, tá você um, um, te, te acorda, tem tá um, sol batendo na barraca você tem que levantar, e de noite é uma fogueira não tem poste de sim, luz sim, nada. Sim, sim, sim. então você le, levou a galera para um contexto mais próximo de um, de um ancestral uhum. cara resolveu o problema de sono de todos e quando você foi medir cortisol, melatonina hormônios que oscilam com o sono regulou todos Caraca. só de se expor à luz natural e direito é só de não ser um merda igual eu, que tá acostumado com essa vida moderna e cara... fica o dia inteiro na porra do PC, jogando jogo <laughs> sem parar e ficando vi a merda do Twitter com gente que te odeia, chamando você de nazista o dia inteiro. <risos> <risos> eu tô... Eu, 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 conversando assim, eu percebo que eu tô me destruindo, cara. cara eu tô é... me colocando numa posição de dor e sofrimento de propósito porque eu, porque eu não tenho rotina, porque eu não sou disciplinado. Cara, a rotina é uma das melhores paradas que você poderá ter, cara. Eu preciso. É bom para caramba. É que eu nunca velho. tive na vida, cara. Eu é, assim, é, é foda. Quando eu era criança, eu, eu bati a cabeça de um jeito muito forte. Uh, eu tava indo dando descarga na, na. Eu era bem criança, tipo, dois anos de idade. Tava dando descarga na privada, escorreguei na privada e bati a testa na pia. E aí eu até tenho uma cicatriz ainda aqui, também. Tá vendo? Um uh -huh. negócio uh -huh. do Harry Potter aqui. E... Uh -huh. E aí eu fico pensando se aquilo já não fudeu o meu cérebro logo de, logo de início, tá ligado? Cara, pode ter sido. Porque foi forte, foi Pode hospital, ter tido uma foi influência uma e tal. Crânio, caralho. Mas, assim, agora você tem uma informação que, to, que talvez ajude você a modular daqui Como pra é frente. eu não livre cara? <laughs> mas agora eu te dei... Mas agora eu te dei informação, talvez essa informação module é, é você, verdade, cara. É aí você é não tem escolha. É verdade. Você vai estar de noite lá, puta merda, velho. Wesley falou que isso daqui é uma bosta <laughs> e eu vou me fuder. Não, eu quero Aí muito... você começa a dormir de novo mais cedo. Eu quero muito seguir seus conselhos. Eu quero muito tentar ter uma vida uh, de um ser humano normal, porque... Eu acho que eu cheguei num tempo, num ponto que Isso é novo pra caralho, velho. Que eu vou morrer é eventualmente. é muito novo, velho. Eu tenho que fazer exercício, eu tenho que dormir cedo, eu acordar cedo, é. é muito novo, cara. Você é muito novo pra caralho e não dá, pra, dá pra melhorar um monte nessa, nessa parada. Sim. E o sono é o primeiro passo, velho. Pô, se você melhora o seu ciclo circadiano, velho, você já resolve um monte de pepino aí na sua vida. E a galera que tá em casa, tenta fazer isso, tenta acordar cedo, se expor à luz natural que isso tem uma comprovação científica gigantesca de que ajuda mesmo. Inclusive, em 2017, os ganhadores do Nobel foram a galera que caracterizou esses relógios. Ah, é? De fisiologia e medicina. É fudido, cara. Isso tem vários estudos, meu. Os caras levam a galera pra uma caverna e deixam 30 dias numa caverna com comida, comida e tal, hum. mas sem relógio e sem se expor à luz natural. Os caras saem da caverna, tipo, dormindo três da tarde, acordando de madrugada. Porque eles não têm a luz natural pra guiar o, o relógio. Agora é o quê? Tipo, se você tira a luz natural. De manhã, principalmente, é como se o relojoeiro que ajusta os ponteiros do seu cérebro não tá ali. Não acordou. Ele, ele ele o seu cérebro vai continuar andando num ritmo de 24 horas, mas esse ritmo vai se arrastar durante a vida. Pode crer? Saca? Ele se arrasta. Aí muita gente fala assim, pô, Wesley, mas eu durmo 3 da manhã e acordo X horário e cumpro as 8 horas de sono, as 7, 8 horas de sono. Beleza, cara. Você tá cumprindo as 8 horas de sono, você dorme, OK. Mas velho, de manhã talvez tenha buzina na sua rua, já tornou seu sono mais superficial e você está com jet lag social. E o dia que você precisar acordar cedo para fazer uma prova, você vai fazer uma puta prova Você tá mais. fudido, porque aí de noite você vai ficar ansioso, porque vai ser 11 horas você quer dormir, mas está acostumado a dormir às quatro. Você pode ter um prejuízo eventualmente. Então sim, na sim. dúvida, se você tiver a opção, não trabalha de noite e tal. Tenta seguir o um ciclo bonitinho. A gente entrou nesse assunto. A galera dos podcasts fala que normalmente eu volto ao assunto que eu entrei lá no início, nos parênteses que eu abro. A gente entrou disso porque você me perguntou no nootrópico. Ah, se é verdade. E o nootrópico é. O melhor nootrópico que existe é o sono, cara. Sono é de longe. Mas não tem nenhum outro que pode dar uma focadinha? Porque eu sinto que, ó, por exemplo, certas drogas que eu uso me tiram o foco. Tipo, a maconha me deixa meio. meio avoado, assim, sabe? Aí eu. Mas não queria parar de fumar maconha. Eu queria colocar um outro remédio em cima para contrabalancear, entendeu? <risos> <risos> Gostoso ver como <combinar> né? <laughs> Então é assim que funciona. Ah, eu entendi agora. Agora eu entendi. Tá ligado que isso daqui é uma consultoria grátis que ele me chamou aqui. É verdade, né? é verdade. Ele, é ele verdade, tá eu vendo o eu... meu. Então, me, me, me avisa me, me, aqui. Explica aí, ensina a um ser humano melhor. <laughs> Não, mas eu tô adorando saber das paradas. E é bom que as pessoas aproveitem também. Cara, é. É uma merda, né? Você sabe que é uma merda. Fazer isso. É, porra, você tá tapando, tipo assim. Buraco tem uma no... merda que tá fedendo e eu vou botar uma que fede menos em cima. Vai ficar um monte maior de merda, mas é merda ainda. Você tá não já... usa nenhuma droga? Não, não usa nenhuma. Nenhum 0000. Álcool, né? Zero, zero. Alcoólico. Alcoólico. álcool, quando. Pode álcool, crer, pode crer. álcool ra... Final de semana, um vinho. mas fuma... Minha graduação toda, fumei maconha. Minha graduação toda, não. Parte da graduação, fumei maconha. Sim, sim. Era um beberrão, bebia pra caralho. Vodka, energético. Dormia às três da manhã. Não fazia exercício. Tinha sobrepeso. Que que Eu, te tive... Deu que você... Eu tive bronquite pulmonar aguda, cara, de tanto fumar. Caralho. Eu tossia sangue, eu fumava Derby vermelho. Caralho! Derbão vermelho, depois fui pro Malboro. Na época que cigarro era barato, né? Pode crer, agora com os caralho. impostos tá... É, fudeu. Tem que comprar do PCC pra comprar barato. <risos> <risos> e aí, cara, o que aconteceu? Em algum momento da graduação, eu decido um busão, voltando da facu, e, cara, eu conto lá no, no bagulho também. A minha... A minha graduação, eu... Cara, até o quinto período da graduação, eu não lembro de nada, velho. Eu, eu, tu, eu nem tinha carteirinha as... da faculdade, eu nem tinha carteirinha da biblioteca. Caralho, você era um monarquinho. Até eu era um monarquinho. Eu era... eu era um monarquinho. Até o quinto período da graduação, eu era um monarquinho. Era truco no bar maconha, hum. antes de ir pra aula, um fininho pra dar uma segurada. <laughs> bem fininho, fechávamos bem fininho, Pode porque daí que... podia fumar inteiro não dava um, não uma brisa dava tão forte. Assim. É. E, e era assim, minha vida, cara. Aí no quinto período, eu, eu fui, eu fu desci do busão e tava indo pra casa a pé, de noite, até estudava de noite. E, cara, era duas quadras e uma leve inclinação. Cara, eu cheguei em casa, velho, suado. Cansado. Cansado e não sei cara ali me deu um negócio assim acho que eu já tava meio exausto do que tava acontecendo tava me sentindo meio zoado eu não conseguia monarca, pra você ter uma ideia bicho, eu não conseguia fazer pergunta em sala de aula até esse período porque eu tinha muita fobia social, eu não conseguia perguntar na sala de aula na, na verdade não é fobia social, porque eu ia pro bar interagir e tal, é uma... especificamente dentro do contexto de sala de aula eu não conseguia me desenvolver e tirar minhas dúvidas eu, parar, não, eu, me segurando... eu me achava muito burro cara muito burro. Pra caralho, assim, tinha uma crença Por que de que você burrice. Você Sei, cara. Acho que minha adolescência toda foi meio, meio zoada, assim, nos quesitos de amizade. No ensino fundamental sofri um pouco de bullying. Estudei em escola pública, então é uma parada. Pode crer, pode crer. Não, é... eu, eu entendo isso, eu sofri bullying, eu sei como que. Então, eu sei como que... Então, assim, não sei, eu sempre fui muito inseguro, assim. Não, não me achava uma pessoa muito foda, assim, uhum. muito boa. E aí, o que me, resg... o que me salvou. Foi a bebedeira. Então, cara, na bebedeira eu era descolado. Eu era o cara que virava a latinha de cerveja mais rápido. Eu fumava. Eu chegava tudo no bar e todo mundo me conhecia. Cara, pensa assim: a cabeça de um jovem adulto com seus 20 anos entrou na faculdade, mudou, mudou de cidade, interior do Rio Grande do Sul, hum. que já tem uma propensão maior a usar álcool. Cara, faculdade de interior, velho, é um. É álcool, um bar, cara. Um bar álcool, barfada, álcool, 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 álcool. É, exato. Aí. aí na, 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 na sala de aula eu tinha muito medo e não conseguia me desenvolver. Eu era estranho pra caralho. Na, no bar, eu era um cara legal e tal. As pessoas reforçavam. Lembra que eu falei que todo comportamento gera uma consequência? Uhum. No bar reforçava meu comportamento. E aí, você eu bebia mais. Porra, aí eu falei aqui meu lugar. Pode crer. Me mando nessa bosta. Pode crer. Só que chegou um momento, cara, que eu tava acompanhando pessoas na internet. Eu tentei. Eu fui criando uma rede modulatória. De comportamento online, eu segui o Paulo Musi, eu segui uma galera do esporte, alguns corredores. Eu já ia acompanhando, não fazia exercício, uhum. mas acompanhava os caras. É, morava numa cidade de 60 mil habitantes no interior do Rio Grande do Sul. Nasci numa cidade de 2000, mas depois Caraca. é minúsculo, lá na Floresta. Cara, 2000, da Argentina. É, 2000. 2000? Não sei nem se dá Hoje pra Hoje nem de tem mais hospital lá pra Caraca. nascer criança. Então quem nasceu, nasceu, quem não nasceu, exclui. Então é não vai crescer muito lá a cidade. É exclusivo. Eu, ninguém vai nascer na cidade Qual que eu é o nome nasci. Qual Pirapó. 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 Esse é o nome de. de... É lá perto da Argentina, velho. só quer tem... se esconder, vai pra lá. Ou fumar cocaína. É, o pira pó. Cara, eu fui no Vilelo ele fez a mesma piada. Caralho! Cara. A tô... mesma piada, velho. Eu fui no Vilelo ele fez a mesma piada, <laughs> velho. Então é. Porra, então não é a única meu piada, <laughs> droga. É. E aí eu, aí eu. Aí na graduação, cara, eu era essa pessoa, até o quinto período. Eu era um cara que sabia das festas, eu era o cara que manjava de tudo, eu era o um cara reconhecido no bar. E essa era meu, esse era o meu contexto. E aí, do de... nada senti se sentiu zoado num dia e falou, vou parar. Vou parar com essa rotina. Não foi do nada. Eu já segui o Muse, por exemplo. Sim, já eu segui os uns corredores. Ali, isso. Né? Eu já tinha umas camadinhas no meu cérebro de informação, neuroplasticidade sendo formadas. Uhum. Aí tinha épocas que eu ia e bebia demais, eu já ficava meio culpado. Puta, o que, que o Paulo Muse ia falar de mim agora? É uma transição, cara, para essas mudanças. A galera fala, como que virou sua chave? Teve um estopim, mas foi uma construção. A bomba foi sendo construída até que ela explodiu. Uhum. Mas foi uma construção. E essa construção foi via moduladores externos. Eu comecei a seguir a galera do Físico segui o Lantuinho, segui o pessoal da, da, da Maromba. Eu comecei a seguir alguns corredores. Falei, cara, legal isso, cara. Os caras falando de batata do, o Léo Stronda, havia as dele. E os caras, achei massa, velho. Os caras começaram a criar um nicho ali de musculação, começavam a chamar se saúde, falavam de não sei o que, performance e tal. E aquilo começou a ser uma sementinha que foi plantando no meu cérebro. Eu já ia pro bar e bebia e ficava meio culpado. Uhum. Eu já comecei a fumar cigarro e me sentindo meio mal, uhum. queria começar a diminuir. Então, o meu comportamento foi guiando aos pouquinhos para outro lado. E, cara, aí chegou um dia eu falei, porra, tá, tá foda isso, não dá mais. E aí comecei a correr. A minha, Eu tenho até uma aula no RD onde eu ensino, ou tento ensinar, como você substituir um vício por um vício bom. Então, o vício do cigarro eu transformei em corrida. No hábito da corrida. Eu comecei a correr, correr, correr. E fumava ao mesmo tempo. <laughs> é, tipo, eu corri, comecei a correr. Ah, tá, mas não corria fumando. Não, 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 não. não. <laughs> eu saía a correr. Voltava e, Cara, fumar. eu corria meio quilômetro e quase morria, velho. Morria, não tinha. Aí chegava em casa, tomava um banho e fumava um cigarro. Cara, aquilo ali já não era meu. meu... O cigarro já era um mais nocivo para mim. Uh -huh. Eu fumava em contrariado, porque eu não conseguia parar. Aham. Uh -huh. Aí, com o tempo, comecei a aumentar a minha corrida. E eu comecei a curtir o processo de correr. Foi, começou a ficar legal suar, me sentir bem, a endorfina da corrida Sim. e tal. Comecei a perder um pouco de peso, a calça afrouxou. Eu comecei a sentir outros outros prazeres, que não só na bebida e no cigarro. E chegou um momento que o cigarro estava atrapalhando minha evolução na corrida. Eu comecei a correr 5km, fumava só quinta, sexta e sábado e domingo. E o cigarro, eu percebi que eu não evoluía na corrida por conta do cigarro. Aí eu comecei a ver o cigarro como nocivo, de verdade, estava me atrapalhando, eu estava vendo que ele estava me atrapalhando. Você queria correr mais, você queria ter e o, e o cigarro travava. Uhum, uhum. Então eu comecei a conseguir finalmente liberar o cigarro e cada vez eu corria, corria para substituir aquilo. Pode crer, pode crer. E aí assim eu fui mudando, comecei a estudar, eu comecei a perceber que conhecimento é poder quando você tem conhecimento, por exemplo, eu tô aqui hoje porque a gente não se conhecia. Sim, sim. Você não me trouxe aqui porque você me conhecia e quer me divulgar. trouxe por causa do seu conhecimento. Exato. Você quer ouvir eu falar, sim. quer que eu fale para o seu público, quer que eu te ajude, você quer que você vai ajude dar um as bom pessoas. papo e é o meu trabalho, tem bom papo. Exato, exato. Então todo mundo ganha e você ganha, eu ganho, e todo mundo sai ganhando uma troca justa, uma troca honesta, mas o meu conhecimento me trouxe aqui. Verdade. E na época eu percebi, não que eu ia chegar em lugares assim, mas eu percebi que, cara, eu percebi assim... Todas as pessoas que eu escuto e que eu admiro sabem algo. Ou, ou executam um comportamento legal, ou falam uma coisa massa. Sim, sim, sim. E aí eu comecei a perceber que conhecimento te abre portas. E eu lembro que eu fui apresentar um trabalho uma vez, e, e, e eu mandei bem no trabalho. E aí aquela, eu me preparei e tal, quase desmaiei de ansiedade mas eu consegui me desenvolver bem na apresentação de trabalho e eu recebi em troca de um, dos professor e de um grupo específico de pessoas da minha turma que eram mais próximos a mim é, é, <laughs> o preso aí é, caiu lá. não. não. <laughs> e aí eu, eu recebi depois que eu apresentei bem o trabalho algo próximo ao que eu recebia no bar Tá ligado? Entendi, entendi aí, você trocou um estímulo por outro. Eu comecei a entender que não era só lá que eu podia ser legal, Pode eu podia crer. ser foda. Eu entendi que no campo do conhecimento eu também podia obter reconhecimento. E o, a recompensa a longo prazo do conhecimento é, é bem melhor do é. que beber e encher a cara pra caralho. Exato. Né? E aí vi, eu vi que eu conseguia desenvolver melhor com as minas. que as mina achavam interessante. Você interessante para trazer eu, pô, pra vou, elas. Co vou comer uma galera. <laughs> Pensei na hora, vou comer o um pessoal. <laughs> Eu falei. <laughs> tá certo, tá certo, vou comer um pessoalzinho comer, com, com, lendo com, esse livro aqui. Eu vou ler esse livro e vou comer alguém. Ah, é. Você achando que para você comer alguém você tem que beber, não? Lê um livro e você um livro, vai comer alguém. Cara, entendeu? Sim. Então, assim, a gente fala brincando, mas eu comecei a entender. Mas é verdade, é eu verdade. comecei a entender que, cara, eu, eu conseguia ter. E recompensas. você ainda vai comer gente muito mais legal do que as pessoas que estão interessadas em só, só porque você enche, enche a cara, ela tá interessada em você. Ela não vai ser uma pessoa tão legal que quanto a pessoa que está interessada em você por causa do que tem do na conhecimento sua mente. E né? tal. Eu basicamente comecei a entender que conhecimento me traria uma recompensa social. Uhum. Muito fodida. E, meu, aquilo ali, né, quando entrou aquilo na minha cabeça, eu comecei a estudar pra caralho. Só estudar. Estudar, correr, estudar, correr. Bebia, final de semana saía, curtia. Ah, também, mas, cara, passou aquela ideia de eu preciso estar aqui pra ser, ter uma ser função. Feliz. É, agora eu consigo aqui também. E aí meu, quando isso acontece, você meio que consegue diluir um pouco e você não fica naquela fricção, naquele comportamento de fricção. Comecei a estudar, estudar, estudar. Chegou no final da graduação, falei, cara, eu vou fazer mestrado. Vou para Florianópolis fazer mestrado. Todo mundo riu de mim. Todo mundo me, me falou, não, que vai para Florianópolis? Vai lá nos Grandão, lá estudar numa federal, estudar numa particular, cara. Monarque eu estudei uma particular do Rio Grande do Sul uhum. no interior e eu fiquei em 17 sétimo suplente no vestibular. O que, que isso significa? Que eu é suplente? fiquei em 17 sétimo depois do último. Caralho! Tanto foi mauzão. Pra caralho, sabe quanto foi minha nota no vestibular? 32. De, de 100. De 100. Entendi. É, isso é bem, é bem ruim. É ruim pra caralho, Sim. velho. Eu não Mas é. não, não fique triste. Sabe quanto foi a minha no vestibular? Ah. Zero. Porque eu nunca fiz. <laughs> eu nunca tive capacidade. Eu nunca achei que eu poderia entrar numa faculdade. <laughs> Cara, imagina: décimo ser suplente. Aí, uhum. como era uma faculdade particular, muita gente não foi fazer porque não conseguiu. Fia. Eu fiz FIES, pago até hoje minha faculdade. Uhum. Eu financiei. E aí eu fui lá e comecei a fazer a porra da faculdade. Achei que não ia virar muita coisa. Fui fazendo, estudei, entrei no mestrado. Depois, aí teve toda essa transformação. Eu comecei a ver o valor do conhecimento. Aí entrei no mestrado. Fiz o meu mestrado em um ano. Normalmente demora dois. Fiz em um. Entrei no doutorado. Fiz o doutorado até 2020 com bolsa. Ou seja, eu ganhava 2.200. Ah, que legal. Com bolsa legal. do governo para fazer o, mestrado, o doutorado. E aí veio a pandemia. Aí eu comecei a clinicar na, na clínica. Até então era dedicação exclusiva para o doutorado. E aí, cara, aí começou a virar a minha vida, né? Aí o, a primeira pessoa que me chamou para um podcast foi o Petri. Pode crer? O Petri, lá na, na, onde era o Flow, na, na casa, lá Sim. na deriva. E, cara, quando eu fui no Petri, a minha vida mudou para sempre, cara. Porque viralizou, a galera começou a ouvir, a galera começou a, a curtir, aí minha, minha clínica, come, eu comecei a ter muito fluxo de paciente. E. Aí me chamaram para outros podcasts e aí eu fui falando sempre esses assuntos que eu falo aqui. E hoje eu tô aí com essa escola de 40 e poucos mil alunos. É, isso foi uma sacada de business bem, é. bem, bem forte, assim. É. Né? Bem, imagino que, porra, 40 mil alunos numa. É muita coisa, mano. É, é muita coisa. Fatura um milhão por mês. É muita coisa, velho. Fatura um milhão Deus, por mês cara... hoje a empresa. Aí, como e conhecimento dois, é bom, né? Dois anos atrás, eu ganhava 2.200 uma bolsa de doutorado, cara. Cara, e foi rápido, né? É, foi velho. Um... Eu abri em janeiro, cara. Tem 42 mil. Caralho, cara. A gente cara. tá chegando, a gente vai chegar em 100 mil nessa porra. 150 Caralho. mil. Que, cara, e olha que louco. Foda. Sabe o que vai acontecer também? Hum. Amanhã, eu vou no podcast do Cariano e do Muzi. Da hora que eram os caras que você que olhava lá atrás. lá atrás. Hoje são os meus amigos. Que o que cara, Muzi, principalmente, o que eu conheço mais próximo. Foi meu paciente, inclusive. E... É mesmo? Foi, foi meu paciente. Petri do... também foi. Que... Petri virou ah, meu paciente ser, depois. Que, uhum. que da hora, que da uhum. hora. Então, o que, que eu digo para... Pra... O Monarca é, vai virar. Daqui a depois pouco, depois dessa aula é aqui, é ele, ah, eu, eu vou ser um paciente difícil. Viu? Eu sou mais quebrado que a maioria. Se bem que o Petri é quebradinho também. É, o Petri foi, foi um pequeno desafio. Então, assim... É... Eu gosto de falar isso, cara. não é A galera sempre... E assim, tudo isso aconteceu, Monarca. E eu tenho as minhas ressalvas sobre o quão foda eu sou. Ainda assim, eu, eu tenho as mesmas ideias que claro, eu tinha fundo, lá na graduação. Todo mundo, é... É, todo mundo tem medo, cara, Sim, de, todo mundo é de não lindo, ser legal é, de ser e tal. Assim, assim. E, mas eu gosto de falar isso não por uma questão de... de, de Se de... achar. Não, é, é, eu quero que a molecada que esteja assistindo... Essa é a minha função indo em podcast, tá? Eu quero que a molecada que esteja assistindo veja o conhecimento como uma coisa que dá poder não necessariamente por, por mal, pode dar pro mal claro, também. Claro. Mas eu, eu preciso que o povo entenda que meu estudar, porque quando a gente é adolescente, jovem adulto, adolescente, a gente normalmente associa, ah, meu, tem que estudar, sabe? Ah, tem que estudar. Ah, velho. Sim, eu era, eu sou esse cara. Tem que estudar para prova. Ah, beleza, é um saco, velho, estudar para prova. Sim. Prova e faculdade é uma bosta, tem matéria que você não vai gostar. Mas não deixa a faculdade atrapalhar seus estudos. Você é um cara, por exemplo, falou: Ah, eu não sei o que estudar, mas cara, você citou o Sam Harris. Você estuda, cara. É, ah, que tipo, pra mim, você isso não, não é estuda... estuda. É, não, mas é, cara. Pra mim é e aí... só ver vídeo no YouTube. Não, não é isso. Eu estudo, cara. Você tá obtendo conhecimento? Não, claro, cara. claro, claro. Se claro. você Saca. quiser analisar friamente a palavra estudo. Mas é isso que eu quero falar pra galera. Não deixa a parte acadêmica, ah, porque eu não consigo fazer direito à acadêmica, significa que eu não sou um cara que obtém conhecimento. Você obtém conhecimento. Sim. E tenta entender que essa obtenção de conhecimento ela é extremamente importante para tudo que você for fazer na sua vida dali para frente. Você, por exemplo, se você voltar um pouquinho na sua memória e olhar as pautas que você teve aqui no podcast, muito provavelmente boas perguntas que você fez ou bons talks que você fez foi porque você leu alguma coisa antes e trouxe para a conversa. Ah, claro, claro. Tipo hoje do Sam Harris, sim, etc. Sim. Então, eu preciso que as pessoas, e é, é, eu vejo como essa é uma grande missão minha, assim, um propósito meu de vir aos lugares e falar de comportamento, pra galera, primeiro, entender que se você tiver uma vida um pouquinho mais regrada, não precisa ser um paranoico, mas um pouquinho mais regrado em questão de alimentação, sono, fazer Sim, um exercício aqui né? ali, ler um meadus de livro, muito provavelmente você vai ter uma vida muito boa. E segundo, cara, se você obter conhecimento, você pode isso pode abrir portas que sem o conhecimento você nunca teria acesso. E eu faço questão de tentar que a galera tenha noção disso, cara. Sabe? Porque hoje, cada vez mais, eu vejo uma valorização de um estilo de vida que não envolva muito a obtenção de conhecimento. Ah, sim. Hoje em dia, a gente tem estímulo pra mostrar a bunda no TikTok para fazer pegadinha. Esse é o estímulo, né? É, então assim porque dá para ganhar dinheiro assim também dá para ganhar é, dá para ganhar sim. e assim não tem problema se você ganha só que cara é, se você trabalha com conteúdo acadêmico e presta um serviço sei lá em saúde mental e tal tenta ir para outro lado tenta trazer conhecimento tenta é, levar o um, é carente. Tenta elevar é carente um nível tenta levar o nível sabe eu falo para galera sempre me pergunto, pois agora que você não sei o que ganhou uma grana e tal você vai sair do Brasil eu falo eu não velho eu lá em Stanford, em Massachusetts, sei lá onde, em Harvard, eu seria só mais um. Não, não seria. Pô. Ah, cara, um indiano de 16 anos saberia tanto quanto eu de neurociência, cara. E não é legal você poder conversar com ele? Pra caramba, mas eu estaria dentro de uma média. Aqui no Brasil, como a média é muito baixinha, Sim. as pessoas não estudam, cara. Isso é verdade? Pensa aí, você aí na sua casa, qual foi a última vez que você leu um livro? Qual foi a última vez que o seu amigo leu um livro? Você que estuda psicologia, e os estudantes de psicologia vão entender o que eu tô falando. Vê ref, as referências bibliográficas que os professores te passam. É atualizada? Tem alguma coisa de neuro? Você sabe o que, que é o hipocampo? Você sabe o que, que é o córtex sigulado anterior? O córtex sigulado anterior hoje é uma região do cérebro causal na depressão. E os alunos de psicologia saem sem saber. Como que eles vão se tornar bons psicólogos sem saber é, as coisas mais básicas é louco, da mente humana? Cara, entende? E aí, quando eu. Talvez não seja mais básico, né? Mas, quando também... eu chamo a galera ah. para esse raciocínio. Eu falo basicamente assim, cara, nos próximos 5, 10 anos, se você estudar, ler seis livros por ano, tentar chegar no horário, dar bom dia, você, você vai se destacar. Sim, é simples, <laughs> parece simples, né? Mas o difícil é até a disciplina, cara. É, o difícil é até a disciplina. Sim, mas sim. se você conseguir fazer isso, cara, você se destaca. É verdade. E não é um negócio absurdo. Você não, não vai Não, não, é fazer... algo impossível de fazer, ser ler seis livros por ano. É. Parece pouco até ler seis livros por ano. Mas eu confesso que ano passado eu não li nenhum. Eu, eu, eu me sinto... Mas, cara, você não é um psicólogo que está prestando serviço. Ah, é, não, eu precisava ler. Eu precisava ler. Não, tem que ler. tá fazendo cagada, porra. Sim, sim, tô fazendo cagada. Não tenta porra. me passar pano para mim, não, que eu sei que estou fazendo Tem que, que fazendo ler, mesmo. porra. Tem que ler. <laughs> tem que ler, porra. Tem que ler. Cara, muito obrigado, velho. Muito obrigado Pô, por ter vindo aí. Que achei agradeço, que fo... Tem a pergunta? Então manda pergunta aí. É o Pedro Bomal que mandou aqui. Ele falou aqui, ó. É, Boa noite, Eslan. Eu te acompanho no YouTube, assisti seus vídeos falando sobre déficit de atenção. Minha pergunta é: qual a melhor maneira da pessoa identificar se ela possui TDAH ou alguma outra neurodivergência? É possível o TDAH ser confundido com autismo ou ansiedade? É, na verdade, é possível, sim. É possível você ter autismo e TDAH. Até um tempo atrás não era possível. tá? No diagnóstico não era, não era possível no status quo da ciência. Isso. Sim. hoje a gente sabe que já pode existir hum. exatamente, sempre existiu né? teoricamente, talvez daqui a pouco a gente descubra que não é mais possível essa <laughs> é uma parada ciência. é, mas é o que a gente é tem hoje muda. é que é viável é ansiedade, pacientes com TDAH normalmente uma grande proporção deles tem ansiedade então é uma comorbidade muito comum, o paciente com TDAH apresentar ansiedade tipo 60, 70% tem uso de substância Paciente, lembra do córtex pré-frontal, que é a região que controla os impulsos? O TDAH tem esse córtex pré-frontal funcionando um pouquinho menos. Uhum. Então ele é mais hiperativo e tem uma dificuldade de focar. Uhum. O medicamento uh, corrige isso. Às vezes eu sinto que eu tenho TDAH, cara. Mas eu também. Uh, ah, acho mas que... eu te... o, o seu diagnóstico, a gente ia falar que tem um, tem um véu muito forte cobrindo ele. Para diagnosticar você com TDAH, você tinha que ficar sem uso de substância, dormindo bem uhum. e com uma rotina mínima. Entendi. Aí depois se sobrar, no seu caso, é, seria estranho você ter atenção. <laughs> é verdade, é verdade. Pô, o cara tá com atenção, pô. Fuma maconha, <laughs> dorme 7 sete da manhã e toma cafeína de noite, seria estranho ter atenção, pô. <laughs> é verdade. Entendeu? Né? Sim, sim. Eu, Aí eu, a, gente gestando, tá a gente chama de véu. A gente chama de véu. Tem que limpar isso para enxergar pra bem. Para fazer. Se não, é difícil. Por isso que tem tanto diagnóstico de TDAH feito a moda caralho, errado, né? Errado. E todo mundo tem TDAH agora, errado, né? Errado, é. TDAH é 5% da população, no máximo. Sim, e não você é... vê o tanto de gente que fala que tem, dá 80% da população. Não é, não, é população. Mundo, não. Então, assim, a melhor... É, é, é comum confundir com autismo, é um... Na verdade, muito comum. É comum, um pouco menos comum, mas é comum também, se o clínico não for treinado, confundir com ansiedade. É muito comum confundir com transtorno bipolar. Transtorno bipolar e TDAH é bem comum a confusão. E ele perguntou a melhor forma de identificar? É... ele perguntou se era possível ser confundido e se qual a melhor maneira da pessoa identificar se TDAH ou alguma outra neurodivergência. Passa por um psiquiatra ou por um neuropsicólogo. O um neuropsicólogo não é, não é necessariamente um neurocientista como eu, que também é psicólogo. Eu não sou um neuropsicólogo. O neuropsicólogo ele é formado em psicologia e ele fez uma prova de especialização em neuropsicologia. O que, que o neuropsicólogo faz? Ele. Aliás, eu vou até te, te dar o contato de um fudido para você trazer aqui, hora, cara Que era o meu psicólogo, inclusive. Ah, da não. Hora, hora. É, o cara é foda. Chama Fábio. É, o, o neuropsicólogo ele tenta quantificar medidas qualitativas. Então, por exemplo, atenção, memória de curto prazo, memória de longo prazo. É memória operacional, é raciocínio lógico, coisas que não tem como a gente. É quantitativo: como é que a é sua memória é boa, é ruim, é média? Uhum. Ele bota em números. Então ele faz, faz uns um testes. Da sua capacidade. Isso. E aí ele faz uma comparação com a média da população da sua idade e do seu século. Se você estiver muito acima muito abaixo. Se muito acima, você pode ser um superdotado. É muito comum também com, que, com confundir TDAH com superdotado. Superdotado seria uma pessoa com muita, muita memória, muito foco, que não consegue prestar atenção em nada. Bom, esse não é o meu caso. <laughs> e então procura um neuropsicólogo para fazer essas testagens. Ou um psiquiatra, que ele te ajuda. Da hora demais. Da hora demais. Cara, obrigado, velho. Obrigado. Eu gostei, gostei muito do papo. Achei muito elucidativo. Legal. É, vai lá no... no é, Instagram. Não, o negócio da endorfina. Na, no, reservatório re, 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 de reser, é, Reservatório de endorfina. Eu já tinha até esse. Dopamina. <laughs> dopamina, é... dopamina, dopamina, caralho, dopamina. porra. Tá vendo, naquela memória aqui não é boa. É, Muita maconha. Mas, pô, vai lá, obrigado é, por ter vindo aí. Valeu Parabéns demais, aí pelo seu trabalho. Obrigado. Fico feliz que você esteja indo bem pra cacete. E, pô, continue aí divulgando informações úteis pra todo Parasite mundo. De novo aí, quem, é, tá quem quiser me acompanhar, eu tenho um canal no YouTube, eu tenho uma, um Instagram. E Delanogari, Tem o Instagram do Reservatório de Dopamina, se você quiser conhecer. Todo dia produzo conteúdo no Instagram principalmente. E tem outros podcasts meus aí, se você quiser assistir também na internet, você pode achar, que eu sempre falo de um tema novo. E geralmente eu tento levar um pouco mais de algo diferente para os ah, legal, legal. podcasts. Da hora. Obrigado, galera. Valeu, até mais. Valeu demais.